Campus Online. A gente está muito feliz em receber vocês nessa noite no nosso culto Pink. E se você está assistindo esse vídeo, se você está assistindo essa transmissão, não é por um acaso, então já pega esse link, né, Lelê? Envia, né? Em compartilha com todo mundo. Todo mundo aí, todo mundo merece viver isso que a gente vai viver aqui nessa noite. É isso Tenho aí. Tenho certeza que vai ser uma noite poderosa. É isso aí. E ó, comenta aqui embaixo, da onde você está assistindo a gente. Se você é de algum outro campus da nossa igreja, comenta aqui embaixo. Se você é de algum outro estado, de alguma outra cidade, comenta aqui que a gente quer conversar com você. E ó, essa semana a gente viveu... Lelê tá vendo aqui, inclusive, tá, gente? A gente quer interagir com vocês. Essa semana a gente viveu algo muito especial. O que está acontecendo? Microfone da Letícia. Tá desligado, produção? Tá desligado? Tá ligado? Vocês estão ouvindo a gente? Comentem aqui pra gente saber. Peraí. Estão ouvindo? Estão ouvindo? Ó, tem gente de Manaus. Estados Unidos. Regiane Barros. Será que ela é amiga da minha mãe? Eu sempre me pergunto isso, porque ela entra aqui, ela é dos Estados Unidos. Responde aí, Regiane. Sim, é amiga da minha mãe. Olha isso. É a mesma? Não, não é? É a mesma, amiga da minha mãe. Meu Deus. Vão interagir. Portugal. São Olha, Paulo. A gente tá internacional hoje, Lelê. Muito! Uau! Que gente, incrível. Que isso? Eu amo essa igreja, Andresa. A de São Paulo, ó. São Paulo. Ó, vocês que estão conectando, peguem o link, vão enviando pras amigas de vocês, pra mãe, pra irmã. Sim. Envia pra todo mundo. A gente quer falar de uma coisa muito especial que aconteceu na última semana, aqui na Lagoinha Rio, né? Que foi a inauguração do novo espaço da Lagoinha Zona Sul. A gente tem um espaço agora para chamar de nosso, né? É. A gente ficou durante um tempo num espaço alugado, mas pela graça de Deus, né? A nossa igreja conseguiu conquistar, comprar um espaço próprio. E a gente está localizado no Leblon, na zona sul do Rio de Janeiro. A gente foi lá, né, nos 3 dias de inauguração. Eu queria saber, Lelê, para você, como membro da nossa igreja, né, como parte dessa família, como foi para você contemplar aquilo que Deus está fazendo através da nossa igreja e agora através da nossa casa na Zona Sul? Ai, foi muito especial, né? Foi um momento muito marcante para Lagoinha Rio. A gente comprou um teatro no Leblon. Isso é muito significativo para toda a nossa igreja. E foi assim, foram dias sobrenaturais. A gente recebeu Gabriel Guedes, Gabriela Lopes, a pastora. Gabriela Lopes. Gabriela Lopes, que ela sempre abre um portal no meio das pregações dela, e dessa vez não foi diferente, né? Sim. Recebeu muito da vida de todo mundo que passou por Sim. lá. Sara Beatriz, maravilhosa. Nosso pastor, Felipe Valadão, nossa pastora, Mariana Valadão. Marcos Salles. A perseguição não parou a igreja, estamos de pé. Foi muito especial, e pra você, o que você achou desses dias? Lê, pra mim foi...
Foi incrível. E é uma coisa que eu conversei com alguns amigos meus lá, depois que eu saí do culto. A primeira impressão que eu tive da nossa nova casa da Zona Sul é que é aquele ambiente que você não quer sair de lá. Eu lembro que teve um momento que a pastora Gabriela, agora a pastora Gabriela e pastor Alcir, né? Pastores Sim. lá da Zona Sul. Mas eu lembro que teve um momento que a pastora Gabriela, ela começou a orar e a gente não queria sair daquele ambiente. E foi surreal. E a gente tem vivido, né, algo sobrenatural. A nossa casa já ficou pequena, né? É muito novo, mas todos os cultos já têm enchido. A gente queria que em breve a gente vai ter um novo espaço por lá também. E é isso, né? Um lugar de novos começos. Sim, gente, foi muito especial. E aqui, né? Não sei se vocês estão reparando, o barulho tá rolando aqui. A gente tá fazendo ao vivo passagem aqui, de passagem som. De som. Vamos abrir aqui pra eles verem. Nosso Lagoinha Worship estão aqui. As meninas do Lagoinha Worship. Coral. Então, tá tudo muito lindo. Bia, todo mundo Ingrid de estão rosa. Ali. Pro Outubro Elas... Rosa, né? É. Hoje a gente tá tendo o nosso pink especial Outubro Rosa. Mas, voltando a falar da Zona Sul, a gente tem... Highlight, né? Tem highlights, produção? A gente tem um vídeo. Bia tá soltar. Aqui, Bia vai falar pra gente. Tem highlights? Tá no ponto pra soltar? Então solta os highlights, Lagoinha Zona Sul. Aí. Nós entramos aqui debaixo de uma batalha. O inimigo da tua alma não queria que você estivesse aqui. Tudo que ele não queria era que você ouvisse a voz de Deus. Por isso que eu comecei dizendo: página virada! Sai da sua cadeira, dá um pulo que Deus sou grato a Deus! Estamos de volta. Incrível, né? Acho que vocês puderam ver um pouquinho aí do que foi a atmosfera da Lagoinha Zona Sul durante esse tempo. E mudando de assunto agora, né? E voltando pro culto Pink, a gente está no mês de conscientização à prevenção, né, do câncer de mama. É. Um mês tão importante, mas a gente sabe que esse não é um cuidado só para o mês de outubro, né? É um cuidado que a gente precisa estender, que nós mulheres precisamos estender por todo ano, né? Mas a gente está aproveitando esse mês especificamente para falar, para enfatizar esse assunto. Inclusive, a gente já queria pedir para vocês, se você que está assistindo a gente, alguma mulher, tem algum testemunho, né? Se você venceu câncer de mama, câncer de colo de útero, se você tem um testemunho para compartilhar com a gente, escreve aqui nos comentários também, que a gente quer falar com vocês. Sim. A gente tem preparado algumas coisas, né, Lê? Sim. Culto de hoje, o que a gente tem preparado falando sobre esse assunto hoje? A gente vai ter um hangout super legal, super, né? Especial. Com uma médica que conhece um pouco mais sobre essa área. Então, assim, tenho certeza que vai ser muito especial. É um tema, de fato, muito importante para nós mulheres. É algo que a gente não pode deixar como algo banal, né? A gente precisa, de fato, nos atentar e tomar todas as precauções necessárias, né? Enfim. A gente confia em Deus, mas a gente não pode deixar de fazer a nossa parte, Sim, né? Sim, com certeza. Você está falando, tomar os cuidados necessários. Sim. Então, pastora Mariana vai estar com a gente no hangout, né? Sim. É, a nossa pastora aqui, ela cuida da gente de forma espiritual. É uma mãezona pra gente, né? De todas as maneiras. Mas também ela tem uma profissional na área que vai conversar com a gente sobre isso, sabe? É uma pessoa que cuida especificamente de mulheres que passam por isso. Então... ela vai compartilhar algumas coisas pra gente de forma prática também, né, Lê? Tenho certeza que vai ser, assim, um divisor de águas. Muitas mulheres vão sair daqui entendendo mais sobre o assunto. Vai ser muito especial. E agora, mudando um pouco de assunto, a gente quer falar sobre algo que pra nós, assim, estamos todas radiantes. Meu Deus! Porque dos dias 10 a 12 agora de novembro, na próxima sexta-feira, vai acontecer o nosso acampamento de mulheres aqui da nossa tá igreja. Tá chegando! Essa era a hora da bateria rufar os tambores ali atrás. Gente, assim, eu tenho certeza que vão ser os melhores dias, assim, das nossas vidas. Tenho certeza que nós vamos viver algo sobrenatural de Deus durante esses dias. E vamos falar um pouquinho de quem vai estar com a gente? É, né? Fala aí, Lele. Quem vai estar com a gente? Nossa pastora Mariana Valadão. Meu Deus! Lagoinha Worship. Gente, as melhores meninas de louvor desse Brasil.
Pastora Viviane Martinello. Viviane Martinello, uma das maiores ministras de mulheres do Brasil. É referência pra gente. Sim. Referência pro Brasil todo. A gente tá muito feliz, né, de receber ela aqui. Sim. Imagina a dupla. Mariana Valadão e Viviane Martinello. Ah, sai carregada do auditório. É uma pena que quem não se inscreveu não dá mais tempo. Fica pro ano que vem. Mas ó, imagina essa dupla junta. Meu Deus, vai ser poderoso. Quem mais, Lê? Pastora Gabriela Lopes também vai estar com a gente. Bruna Carla, tenho certeza que Bruna vai ser. Bruna Carla. Meu Deus, gente. Meu Deus do céu. Muito especial. Pastora Gláucia Oliveira, ela é esposa do profeta Rony Oliveira, que vem aqui na nossa igreja, veio agora no aniversário da nossa igreja, agora em julho. Foi muito especial, tenho certeza que ela também. A gente é sempre muito abençoado por essa família, né? Sim, demais. E é isso, né? Mulheres Gabriela de Deus. Lopes. Eu falei. Não, meu Deus do céu. Não tô lendo o roteiro, não. Vai ser muito especial. E aí, sobre o check-in, como acontece? Importante. Se você tá aí assistindo a gente, fez a sua inscrição, vai estar com a gente durante esses dias. O check-in para você que vai passar os 3 dias com a gente vai acontecer aqui na Lagoinha Niterói, na sexta-feira, a partir das 17 horas. Então, se programa, vem, chega cedo para você fazer o seu check-in com calma, né? Porque acaba que vem, são muitas mulheres, mas vem com calma às 17 horas aqui na Lagoinha Niterói. Yeah. E para você que fez a sua inscrição pro Day Use, que vai passar o sábado com a gente lá no nosso sítio, a inscrição é a partir de hoje aqui no Pink, então você que vai estar aqui com a gente daqui a pouquinho, não perca tempo, faça a sua inscrição no balcão de informações. A inscrição pro check-in também, o check-in vai estar acontecendo de hoje até quinta-feira, então se programa, vem, faz a sua inscrição do check-in. Isso aí. Lê, você tá com o YouTube aberto aí? Vou abrir aqui agora. Queremos perguntar para vocês, falando, né, entramos nesse momento, acampamento Pink. Você que tá assistindo a gente aí, vai no nosso acampamento? Comenta aqui embaixo. Oh. Ó a galera de Alcântara aqui. Vizinhos, por que que vocês estão assistindo online no Rão aqui? O que tá acontecendo? Vem pra cá. Coloca aqui pra gente se você vai estar com a gente no acampamento. Ó, a Suelen, ela teve na conferência da Viviane, da Viviane foi bênção. Queria estar aí, mas a gripe me pegou. Stephanie, melhoras em nome de Jesus. Você vai estar renovada nessa semana ainda e vai estar com a gente no próximo encontro do Pink. Isso. Ó, Mari Lúcia Belo, eu venci o câncer. Glória a Deus! Glória a Deus. Mari Lúcia, né? Mari Lúcia, eu não sei se você faz parte aqui do nosso campus online, se você é de alguma outra igreja, né? Mas se você puder chamar a gente no direct do nosso Instagram, no direct do @pinklagoinhaniterói, a gente quer muito ouvir a sua história, a gente quer muito ouvir o seu testemunho. Sim. Ó, manda pra gente lá, vai, corre lá no nosso Instagram, fala com a gente, @pinklagoinhaniterói. Se alguém puder mandar aqui pra gente no chat, meninas que são da Lagoinha Niterói, estão assistindo essa transmissão, estão online. Coloca aqui o @ do nosso Pink aqui pra Mari Lúcia, por favor. Isso. Quem mais o pessoal tá falando? A Suelen Dias é de Manaus, ó. Manaus. Manaus é longe. Ela vem? Não, ou acho não? Que não vem. Acho que iria amar. Ah. Ano que vem, você vai, em nome de Jesus. Olha, eu estar vi... aqui com a gente. Eu vi alguém aqui, Letícia, que tá online. Por que que não tá aqui, Marcele? Cadê você? Ela vai, ó. Marcele vai. Marcele não vem hoje? Olha aí, Marcele. Estamos sentindo sua falta. Receba a cura em nome de Jesus. Marcele não estava muito bem, mas em nome de Jesus, você vai ser renovada, vai ter o seu corpo totalmente renovado, seu vigor restaurado. Nessa noite ainda, Marcele. Estamos com saudade de você. Ó, a Suelen Dias também, ela comentou aqui em cima. Cadê? Fui renovada através dos louvores. Foi muita unção. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória acho a Deus. Que ela teve aqui, ela estava... Teve aqui no Pink e foi renovada através dos louvores. Glória a Deus. Glória a Deus. Amém. Renata Bela, eu vou. Vai no nosso Pink Camp também. Aguardamos você. Sim. Ó, enquanto a gente tá vendo as mensagens aqui, queria aproveitar e falar de algo muito importante pra gente como igreja, né? É algo que une Pink, Next, igreja de uma maneira geral, Nextin, Connect, todos os ministérios. Que é o nosso Instituto Novos Começos. Sim. É o nosso INC, para você que ainda não conhece, ou você que, se você participa do nosso campus online, você faz parte do campus online, você sabe, nosso instituto é a nossa área social, é o nosso braço social, né? É. A gente sabe que uma igreja relevante é uma igreja que está inserida em todas as áreas da sociedade. É. Aqui na nossa igreja não é diferente. A gente tem um braço muito forte que atende hoje mais de 200 famílias. Sim. Pela cidade de Niterói.
E a gente fica muito feliz, né, Lê? Com tudo aquilo que está sendo construído através desse projeto, que não é um projeto que simplesmente chega, faz uma ação, faz uma coisa aqui, outra ali, para ganhar algum tipo de visibilidade. A gente tem tornado cada vez mais o Instituto Novos Começos algo sustentável. A gente tem visto famílias sendo transformadas, né? Pessoas, às vezes, saindo de um mundo de drogas, de vícios, né? E ganhando dignidade, se profissionalizando, começando a trabalhar. Crianças, né, recebendo educação, participando de esportes. Esses dias a gente recebeu um testemunho, né, no final de semana agora, de uma mãe que tinha um filho autista e através do INC, das atividades que são proporcionadas ali dentro, o filho dela tem evoluído, tem conseguido avançar em coisas que até então eram tão desafiadoras para eles. E a gente, como família, a gente fica muito feliz, né, Lê? Sim, demais. Ver tudo aquilo que está sendo construído ali. Demais. A gente vê, assim, é muito lindo, né? O Instituto Novos Começos surgiu já há alguns anos, uma direção que o nosso pastor Felipe entendeu que Deus estava nos dando como igreja. E, assim, é muito lindo ver todos os ministérios da nossa igreja, tanto pré-adolescentes, adolescentes, jovens, a galera do Next 27+, todo mundo aqui, GC voluntário, todo mundo abraça muito a ideia do INC, né? De fato, nós temos... A gente tem os eventos, assim, né? A gente teve agora em outubro Kids Day, que foi muito especial. Tivemos muitas crianças no nosso instituto. Nós ganhamos, recebemos também as pessoas que dão os presentes pra gente entregar para aquelas crianças. E é muito especial, assim, a gente vê a alegria de muitas famílias, né? E para nós, assim, é um privilégio sermos igreja também nessa área, nas comunidades. A gente é a igreja em toda a cidade de Niterói, e nós cremos que muitas famílias têm sido alcançadas, né, através do nosso sim para isso. Enfim, tem sido muito especial, muito especial demais. Amém. Eu quero aproveitar esse momento, né, e honrar a vida dos nossos pastores por tudo aquilo que está sendo feito. Pastor Felipe Valadão, pastora Mariana Valadão, a gente sabe que isso faz parte da visão que vocês têm, né? Isso é só uma extensão daquilo que vocês há tantos anos têm dedicado à vida de vocês. E a gente... faz parte disso, né? Somos alcançados. Letícia, para quem não sabe, é sobrinha de pastor Felipe, né? Membro aqui da igreja também. Eu cheguei em 2018 aqui, mas minha vida também foi totalmente transformada nesse lugar. E a gente vê a extensão disso para pessoas que talvez não teriam acesso àquilo que a gente vive hoje. E as pessoas não só sendo alcançadas pelo Instituto, mas eu estava conversando com o Valtinho hoje, Letícia. E ele estava falando que grande parte das famílias do Instituto não estão ficando só no Instituto, mas têm vindo para a igreja. Tem vivido um novo começo lá e congregado aqui com a gente, sabe? Tem sido família aqui com a gente também, na nossa comunidade. A gente sabe que isso tudo faz parte da visão do pastor Felipe, da pastora Mariana. E é só uma extensão daquilo que nasceu no coração deles, né? Daquilo que Deus colocou no coração deles. E a gente fica muito feliz de fazer parte disso, né? É uma honra. Amamos vocês. Sim, amamos demais. Honramos a liderança de vocês. Também. E é isso, a gente completou 10 anos esse ano e simbora para mais uma década, alcançando, né, mais famílias para Jesus. Porque isso é uma estratégia também, né? Acaba que muitas pessoas às vezes não são cristãs, muitas pessoas não conhecem o amor de Jesus. E a gente leva o amor do Senhor para essas pessoas através das nossas ações sociais. Sim. Muito especial. É isso aí. Quanto tempo a gente tem, produção? 2 minutos? Queria aproveitar, talvez ela brigue um pouquinho com a gente. Queria chamar a Júlia aqui para ela contar como estão os preparativos dessa noite. Vem para cá, Júlia Maia! Júlia Maia, para quem não sabe, nossa amiga voluntária aqui da nossa igreja. Tem coordenado, né, o culto Pink, tem coordenado toda a parte de comunicação do Pink. E a gente sabe o quanto isso tem sido, óbvio que é gerado por nós também, mas para as pessoas que estão um pouco mais à frente é muito diferente. Eu queria saber, Ju, especificamente do acampamento, o que está sendo gerado para esse tempo que a gente vai viver lá, que as mulheres da nossa igreja vão viver? Só para fechar e a gente ir para o culto com o coração ainda mais aquecido, né? Então, a gente recebeu uma palavra, né, da parte de Deus, de que seria um tempo de avivamento.
E é nessa palavra que a gente está caminhando para o nosso acampamento, preparando tudo para que realmente as mulheres sejam avivadas, cheguem lá esquecendo do que elas deixaram em casa, seja a família, né? De repente a mulher está condicionada àquela rotina, tem os filhos, aí os filhos vão ficar com o marido, então aí ela vai desacelerar para receber a porção de Deus para a vida dela, independente da faixa etária, né, Lala, Letícia também, aqui, novas, as casadas... Inclusive, no nosso acampamento, a gente tem senhoras de 80 anos que vão estar lá. Meu Deus, Dona Maria vai estar lá, né? Com certeza. Então, assim, vai ser realmente muito especial passar isso de geração para geração. E a gente tá com muita expectativa. Amém. Já é semana que vem. Meu Deus! Passou muito rápido! Vai ser incrível. Agora, juntas, vamos fechar. Porque nossa pastora Mariana, acho que já chegou por aqui. Nosso encontro vai começar oficialmente. E já é isso. Começou, já né? começou, A gente aqui na interação, a gente arrasa. Chegamos antes na casa de vocês, olha aí. Preparando tudo. Ó, não poderia deixar de falar eu isso, mas arrasta aí o sofá, sua cama, se você tá no seu quarto. Se prepara para receber de Deus na sua casa. Amém. Essa é a fala da Júlia. É, gente, minha primeira interação, só um parênteses aqui. Eu falei isso nela lá, passei um mico. Falei assim, arrasta a mesa, a cadeira, o sofá. Mas é verdade, né, gente? A gente tá para receber em casa também. Amém, amiga. Amém. Então é isso, gente. Foi, Lelê? Foi. Amém, é isso. Ó, abra um coração para tudo aquilo que a gente vai viver juntas nessa noite. Lagoinha Worship, pastora Mariana Valadão. E a gente se vê na próxima. Como um som que voa.
é o ano que você vai fazer da tua vida um altar na presença constante de Deus. 2023 é o ano que você vai construir um altar dentro da tua empresa, lá no teu escritório, na tua sala de trabalho. Deus, fala comigo, tranca a porta do teu escritório e fala com Deus. Deus, eu preciso de resposta, corre pro teu escritório e fala com Deus. Vai pra tua mesa, baixa a cabeça, Ele vai falar com você. Faz da tua sala um altar, faz da tua mesa um altar, faz do teu quarto um altar. 2023 é o ano que você sabe pra onde recorrer. Deus está protegendo a tua entrega. Levante a mão e receba essa palavra. Deus vai colocar anjos para proteger tua casa, tua família, teus filhos, teu marido, teu casamento, teus sonhos, teu projeto, o que você gerou. E Deus está dizendo, me entrega. Se eu te entregar, o que vai acontecer? Deus está dizendo, eu vou mandar anjos proteger, eu vou mandar anjos para guardar. Receba essa palavra, pode me entregar e pode confiar que o anjo do Senhor acampa ao redor daqueles que o amam, os temem e os livra. Tem anjo de Deus acompanhando a sua entrega, tem anjo de Deus acompanhando a tua oferta, tem anjo de Deus acompanhando. Chegou a hora, nos próximos dias, Deus vai incomodar gente que você nem imagina, por causa da tua oração, do teu clamor e da tua entrega. Levanta a mão e recebe essa palavra. Eu declaro que os próximos meses, Deus vai incomodar gente que você nem imagina, por causa da tua entrega, da tua oração e do teu clamor. Mantenha o fogo na tua casa, mantenha o fogo no teu casamento, mantenha o fogo na tua empresa, mantenha o fogo no teu escritório. Ei, Jesus vai voltar para buscar a Lagoinha Niterói pegando fogo. Para mim, é para todo aquele. Será que é para meus filhos? É para todo aquele. Será que tem jeito para o meu? Oh.
mais notável. Ele ama a justiça. Odeia iniquidade. Declare o descendente de Davi. O homem mais notável. Ele ama a justiça. Odeia iniquidade. Thank you.
Declarar mais uma vez.
muitos dias que eu tô rouca, praticamente sem voz. Mas sabe, nós precisamos escolher viver sobre as águas, andar sobre as águas, o sobrenatural. Tem sido dias difíceis porque o que que eu faço? Eu canto. É uma das coisas que eu mais amo fazer e foi algo que Deus me entregou. Mas e quando a voz vai embora, o que que a gente faz? Quando aquilo que você acha que você é, eu sou cantora, eu sou isso, eu sou aquilo, e aí você perde a voz, e aí? O que que você faz da sua vida? Você não sabe o que fazer. Mas a gente precisa se lembrar que a gente é filha, que a gente é amada, que a gente é escolhida, que a gente é separada. E quando a gente anda debaixo dessa palavra, o impossível acontece. Você crê? Quantas creem que o impossível acontece? Ele é o Deus do sobrenatural, Ele é Deus de milagres. Eu tô aqui, se você tá aqui, é porque Ele fez um milagre na sua vida. Creia, creia. Ainda existem muitos milagres para você viver. Ainda existe muito sobrenatural para você andar. Eu não podia ter filhos. Eu passei por abortos espontâneos várias vezes. Mas o meu mais velho hoje tem 10 anos. E Deus ainda me presenteou com mais um. Depois de 4 anos eu ainda tive o mimo de Deus de ter mais um filho. Eu não sei porquê, eu tenho anos aqui na Lagoinha e eu nunca compartilhei isso num culto. Mas eu quero compartilhar isso com você para fortificar sua fé. E dizer que Ele é um Deus de impossível, que Ele é um Deus que cumpre suas promessas. Ele é um Deus que não retrocede a sua palavra. Ele permanece firme naquilo que Ele te prometeu. Pode durar anos, podem durar meses, dias, mas Ele vai cumprir. Erga suas mãos aos céus e diga: eu sei que meu Redentor vive, eu sei que Ele vive, eu sei que Ele cumprirá suas promessas, eu sei que Ele vai fazer o impossível na minha vida, na minha casa. Ande sobre as águas, ande sobre as águas, ande sobre as águas, ande sobre as águas. Se Ele te deu uma palavra, caminha, prossiga, continua, porque Ele tem poder. Com a sua voz, aleluia. Os planos do diabo já foram frustrados, os planos do seu inimigo já foram frustrados. Aleluia, levante o seu aleluia mais alto. Aleluia, aleluia,
Deus declare mais uma vez. Aleluia. Levanta seus olhos e
Você está com as suas mãos levantadas. A presença dele é real. Ele faz os sonhos dele brotarem dentro de você. Será que você pode respirar bem fundo e dizer obrigada, Senhor? Porque eu sei em quem eu tenho crido. Eu sei que o meu Deus é poderoso para fazer infinitamente mais de tudo que eu tenho pedido, de tudo que eu tenho imaginado. Ele é Deus, Ele é Deus. Ele é socorro bem presente na hora da angústia. Ele é aquele que tem enxugado as suas lágrimas. Ele mesmo recolhe em seu odre. Não te deixo só, filha. Oh, eu sou o teu amigo. Ah, eu sou o teu consolo. Ele é nossa força. Quando nos sentimos frágeis, fracos, aí é que nós somos fortes. Seja fortalecida nessa noite, minha irmã, na força que vem do Senhor. Eu olho para o alto, lá vem meu socorro. Os montes não se abalam. Ele permanece, Ele é Deus na sua casa. Ele é Senhor na sua vida. Te louvamos, Senhor. E tua vontade plena, perfeita, boa e agradável seja realidade na vida de cada um aqui. Em nome de Jesus. Amém! Gente, nós estamos tudo pink hoje. Real! Que linda! Fala com quem tá do seu lado assim, bonita. Que bom que você tá aqui comigo. Ai, gente, dá uma saudade esse culto pink, né? É só uma vez por mês. Mas é o culto, é o nosso dia. Ai, bom, maravilhoso. É pertencer ao nosso Deus e saber que Ele tem cuidado de nós. Dá um beijo quem está pertinho de você. Você pode se assentar. Mulher, sim. A gente fala, pode se assentar. E nós continuamos conversando, papiando, contando que você tá linda, como é que foi seu dia, menina, chuva, quase que eu não vim, mas você veio, e nós estamos aqui. Eu falei, Jesus, segura a chuva, meu pai, não que a gente não é de açúcar, mas é porque, né, tem crente que quando vê a chuva, aí fala, ih, não vou na igreja hoje, mas você tá aqui, muito bem, maravilhosas. Gente, eu gostaria de saber quem aqui está nos visitando essa noite. Levanta sua mão aí, bonita, que eu quero te ver. Nossa, quanta gente! Bem-vindas! Fica de pé no seu lugar, que primeiro vocês vão receber um mimo da nossa diaconia. Sejam muito bem-vindas. Talvez você é daqui de pertinho ou distante. Sejam bem-vindas ao culto pink. Você que está pertinho aí dela, dá um beijo, dá um abraço. Fala, amiga, aqui agora é sua casa. Você já sabe o endereço. Não fique sozinha. Talvez você chegou sozinha, mas vai sair cheia de amigas, já convida ela para o GC. O GC acontece todas as semanas, mais ou menos são as quartas-feiras à tarde, ou então nas sextas-feiras. Nós temos os nossos GC Pink. É bom demais ser crente, porque a gente nunca está sozinha. A Bíblia fala que o solitário Deus faz habitar em família. Agora, o mimo vai para todo mundo. Eu também quero.
gente, cadê aquele sonzinho assim, ambiente? Tum, tss, tum, tss, tum, tss, tum, tss, tum. Solta o som aí, DJ. Aquele momento gostosinho. Pra você falar da sua semana. Ó, oh, eles se empolgaram mesmo. Você já sabe o nome de quem tá pertinho de você. Você não sabe, se apresente. Se você é daqui da Lagoinha mesmo, ou é de alguma das nossas igrejas espalhadas pelo Rio. Olha só, o nosso culto Pink, ele acontece uma... Deixa o som aí, gente, tá legal, agora é hora de conversar mesmo. Comunhão. O nosso culto Pink acontece uma vez por mês. Já anota na sua agenda. Ah, obrigada. Dia 21 de novembro vai ser o nosso próximo encontro aqui na Lagoinha, Niterói. A gente vai estar aquecidas do Pink Camp. Quem vai para o acampamento, dá um grito. Ai, gente, nós estamos assim, contando segundos, contando os minutos. Pensa num acampamento que acabaram as vagas num piscar de olhos. Acabou as vagas. Ô, Maria, eu durmo no carro, eu durmo no chão, eu durmo no banheiro. Já ouvi até isso. Mas, infelizmente, não deu. 700 mulheres, você pensa no vucu-vucu que vai ser. Vai ser maravilhoso. E eu tenho alguns avisos enquanto vocês estão papiando aí, gente. Olha só. Você que adquiriu o Day Use, você pode fazer o seu check-in a partir de hoje até a próxima quinta-feira, tá bom? Você que adquiriu o Day Use, que vai chegar lá cedo, porque o nosso culto começa cedo, tá? Vai começar cedinho no sábado, vai passar o dia com a gente, leva lá seu maiô, entendeu? Deixa o fio dental, queima ele no fogo e não leva pro acampamento, não! Gente, vamos ter tirolesa, vamos ter aquele negocinho assim, pedalinho. Vai ser muito gostoso, um tempo para você também descansar. Não vai ter ninguém falando assim, ô mãe, ô mãe, ô mãe, ô mãe, ô mãe, ô mãe, ô mãe. Não que a gente não ame, mas vai ser um tempo nosso ali, né? Na piscina. Ó, já falei com a Michelle que vai ter hidroginástica. Um, dois. Vamos se alongar. Vamos fazer funcional. Leva um tênis. Nada de salto alto, que lá é mato, entendeu? Vai, depois você torce o pé lá, tá amarrado em nome de Jesus. O único ministério que vai estar lá, que não vai fazer nada, é o Life. Amém? Ninguém vai passar mal, vai ser um tempo assim de surpresas e do Senhor, assim, fazer mais do que nós temos gerado em nome de Jesus. Então, outra coisa que eu quero dar uma dica é a sua mala. Quem que está aqui que vai para o acampamento? Levanta a mão. Ih, dá aquele grito. Gente, essa mala... Não tem lugar para ela lá, não. Tipo assim, vou colocar no armário, vou pendurar no cabide o meu vestido de seda. Não, gata. Leva pouca coisa, entendeu? Não é um sapato para de manhã, para de tarde, para de noite, não. Vai com o seu croque, com o seu havaiano e vai ser feliz, entendeu? Porque a gente está indo para o acampamento. Nós não estamos indo para o... né? Relax. E...
Nós vamos de busão, entendeu? Quem tem o pandeiro, aproveita para levar o cavaquinho, seu violão, sabe? Comunhão, gente. A gente vai meio que voltar à nossa adolescência. Em alguns momentos, você vai reviver coisas que você viveu em Deus. Eu fui criada na igreja, então tudo que era dia eu estava em acampamento. O nosso check-in, sexta-feira, dia 10, ele vai começar a partir das 17 horas, tá bom? Então você já chega cedo, assim, para você já ser uma das primeiras a chegar lá. E assim, eu tenho uma surpresa para vocês. Sabe quem me ligou e falou que vai no acampamento? Ai, eu não sei se vocês vão adivinhar. Ah, mas adivinhou! Já tá aqui já, ó! Gabi! Ah, meu Deus, a Gabi vai estar com a gente, graças a Deus. Viviane Martinella, Bruna Carla, Apóstola Gláucia. Gente, meu Deus, que tremendo, muito maravilhoso que Deus vai fazer. Então, queria dar essas dicas aí para você. Outra coisa, segue a gente ali no Instagram do Pink Lagoinha Niterói, porque a gente vai estar soltando as informações do acampamento. O telefone de contato, relaxa, gente. Fala com quem está do seu lado, assim, amiga. Relaxa. É só um acampamento, tá? E muito legal que vai ter no sábado à noite, já deu spoiler do dia, mas não tem problema, vai ser a festa brega. Aí você fala, ai Mari, nossa, não tenho roupa não. Que não tem. Se você misturar uma coisa com a outra, talvez, se bem que hoje a moda tá tão engraçada, né, que se você misturar uma coisa com a outra, fica boa. Mas vai ter premiação daquela que tiver mais brega. Vai ser muito maravilhoso. Bom demais. E outra coisa que eu queria falar, que é bom, que lá não funciona a internet. Não funciona. Você não vai ficar no Zap, no Instagram. Vai poder registrar, vai poder tirar foto para postar depois. Então você já vai avisando seus familiares que assim, amor, não vou poder te dar bom dia, boa tarde, boa noite. Entendeu? Então vai ser um tempo para você se desconectar dessa terra mesmo, se conectar aos céus. E claro que qualquer tipo de emergência, a gente vai conseguir falar com aqui. Mas já vai colocando no seu coração assim que você está indo para se desconectar da terra, para se conectar com o céu. Amém? Maravilha! Gente, chegou o momento que a gente ama muito, que é o momento dos nossos dízimos, das nossas ofertas. A Bíblia fala que a gente não deve se achegar diante de Deus com as nossas mãos vazias. 2 Coríntios 9, de 6 a 10, diz assim: lembrem-se disto. 2 Coríntios 9. Quem planta pouco, colhe pouco. Quem planta muito, colhe muito. Que cada um dê a sua oferta conforme resolveu no seu coração, não com tristeza, nem por obrigação, pois Deus ama quem dá com alegria. Ele dá generosamente aos pobres, e a sua bondade dura para sempre. Deus pode dar muito mais do que vocês precisam, para que vocês tenham sempre tudo o que necessitam, e ainda muito mais do que o necessário, para fazerem todo tipo de boas obras. O versículo 10, eu peguei uma versão um pouquinho diferente, talvez você está achando assim, nossa, o que você está lendo? Estou lendo a mesma coisa, numa outra linguagem. O verso 10 diz: e Deus, que dá a semente para semear e o pão para comer, também dará a vocês todas as sementes que vocês precisam. Ele fará com que elas cresçam e deem uma grande colheita como resultado da generosidade de vocês. Mais do que tudo, resumindo, essa palavra diz:
que aquilo que a gente plantar, a gente vai colher. Que a gente deve preparar diante do Senhor. As nossas ofertas, elas abrem a nossa prosperidade. A prosperidade, aquilo que você dá de forma abundante, sendo generoso, isso retorna para cada um de nós. A nossa fidelidade nos dízimos, aquela parte que é do Senhor, não é nosso. Entrega para Ele nessa noite, coloque no altar. E assim como o texto diz, Ele mesmo vai te dar semente para você poder semear, o pão para você comer, e assim Ele vai fazer com que cresça e você receba grande colheita como resultado da sua grande generosidade. Amém? Coloque as mãos no seu coração e ore comigo dizendo assim, Senhor Deus, eu quero te agradecer porque eu sei, eu tenho experimentado a tua fidelidade na minha vida. Eu quero te honrar hoje, te entregando o meu melhor nesta noite. Os meus dízimos com a minha fidelidade e as minhas ofertas selando a minha prosperidade. Em nome de Jesus. Amém? Vamos dar ao Senhor. Você pode ficar à vontade, vir aqui à frente, orar, consagrar a Ele. Vocês aí em casa, os nossos QR Codes estão aí, o Pix, as nossas contas, para você selar a fidelidade e a bondade de Deus na sua vida. Um beijo, não sai daí não, que tem muita coisa boa ainda para nós. Deus abençoe. Que bom ter você aqui no nosso campus online. Nós estamos muito felizes de ter sua presença por aqui e eu espero que você esteja desfrutando de tudo aquilo que nós estamos vivendo aqui nesse encontro. Você faz parte de tudo que nós estamos construindo como Lagoinha Rio. E nós entendemos aqui que uma igreja relevante é uma igreja que está inserida em todas as áreas da sociedade. Por isso, nós temos projetos ativos em todo o estado do Rio de Janeiro. Não só aqui em Niterói, mas em todo o estado do Rio de Janeiro. E eles acontecem através do Instituto Novos Começos. E nós só conseguimos alcançar pessoas, ir ainda mais longe, através da sua contribuição para alcançar ainda mais vidas, impactar essas vidas em todo o estado com a Lagoinha Rio. Somos vibrantes para amar a Deus e amar pessoas. Por isso, nos importamos com cada novo começo, cada vida, cada cesta básica entregue para cada família. No Instituto Novos Começos, nós somos dezenas de voluntários apaixonados, empenhados em servir as mais de 200 famílias que são assistidas pelos nossos projetos. No INC, nós temos cursos de elétrica, informática, apoio pedagógico, psicológico, práticas esportivas e muitas outras ações. E tudo isso é oferecido de forma gratuita para as comunidades carentes. Nosso coração está em amar e servir a população com aquilo que as nossas mãos e as nossas orações podem alcançar. E você pode fazer parte disso junto com a gente. Aproveite esse momento para se juntar a nós nessa transformação. Nossas contas e o nosso Pix estão aparecendo aqui na tela. E para facilitar você no Pix, nós temos esse QR Code aqui aparecendo na tela. É só você abrir a câmera do seu celular e apontar aqui para o QR Code para ser direcionado para o aplicativo do banco e continuar construindo por algo muito maior com a gente e seguirmos juntos, semeando em novos começos. Para saber um pouquinho mais dos nossos projetos, é só ficar ligado no nosso Instagram da nossa igreja, @ Igreja Lagoinha Niterói. Tem me ajudado bastante desempregada, tem me ajudado bastante de casa para me alimentar minhas filhas, que eu sou mãe e pai dos meus filhos, entendeu? Tem me ajudado muito na minha vida. E eu agradeço todo o Instituto, todos eles que agradecem a atenção, o carinho e ajuda bastante que eles têm feito pela gente. Eu estava num momento que eu não tinha nada na minha casa, mas eu nunca consegui, nunca tive coragem. E Deus sempre chegava para mim, entra, entra. E no momento que eu entrei, como eu falei para o Valtinho, ele me acolheu.
com os nossos dízimos, as nossas ofertas. Surpreenda as tuas filhas. Surpreenda-as de uma forma sobrenatural nesta semana. Abençoamos os que estão em casa, que também contribuíram, entregaram ao Senhor com alegria. E nós abrimos mais uma vez o nosso coração para tudo que o Senhor tem para nós nessa noite. Em nome de Jesus. Amém? Uma coisa boa! Hoje vai ter conversa aqui, hein, gente? Quero convidar aqui minhas gatas. Júlia, vem cá, lá, Reni. Vamos aplaudir a mamãe Júlia. Tá com a Helena na pancinha, no forninho. Tá quantas semanas já, Ju? 23. Seis meses, 23. Fala de 23. O carioca fala 23. E nós estamos tão felizes, pode sentar, fica à vontade. Nós estamos muito honradas de, nessa noite, receber para o nosso bate-papo, doutora Luciana Boechat. Vamos aplaudir, maravilhosa! Gente, ela é tão chique, né? Ó. Veio de cirurgia, veio que veio, a mulher não para, vocês vão ver. Esse sobrenome é conhecido, não é, gente? Vocês nem imaginam de quem ela é irmã? Vamos contar? Vem sentar aqui. Fica à vontade. Fica à vontade entre nós. Oi, alô. Alô, som. Oi? Tá ligado. Foi? Oi. Tá ligado. Só vamos fazer um combinado? O verde. A gente assim mesmo, né? Ao vivo é assim mesmo, gente. Eu vou contar de quem eu sou irmã, mas ano que vem eu quero ser convidada de novo, porque eu quero vir de rosa, porque ninguém me falou que a gente... Meu Deus! Não, mas é porque você é maravilhosa! Não, mas eu queria estar de rosa o também. Lacinho, ah, lacinho. Todo mundo quer estar de rosa. E outra coisa, você ainda não tem 40. Depois dos 40 anos, quando a gente pega essa luz, a gente não faz maquiagem. Amor! A gente passa reboco e não deu tempo. Mas... pode, entendeu? Filmar ela aqui, não, que vocês vão ver que coisa mais maravilhosa do poder. Dá um zoom aqui, câmera. Tá bom, olha, eu vi uma pessoa passando batom do lado, eu falei, ah, eu acho que eu vou pedir o batom dela. Olha aqui, ó. Se enxerga, cara. Você é linda. Mas com filtro do Instagram. Tem filtro, não! É, viu? Você tá linda, tá maravilhosa. Você está complementando a gente. Eu sou irmã do melhor cirurgião plástico de Niterói. É verdade! Luciana, irmã do Dr. Celso Boechat, meu povo! É um sonho passar naquele consultório e entrar naquela cirurgia que muda a gente 360. Olha, eu queria ter tempo, porque eu ia morar lá no consultório do Celso. Ia ser botox, ia ser um... Eu vou te falar, viu? Maravilhoso. Mas é um prazer estar aqui. Bem-vinda. Muito obrigado pelo convite. Olha, tava num corre. É ruim que a gente fica naquele corre-corre, né? Porque a cirurgia tem que terminar a tempo. Será que vai terminar a tempo? Será que eu posso dizer que vou? Será que eu posso dizer que não vou? Eu falei, mas aos dias de Deus, né? Quem impedirá, né? É verdade. E ela também é daqui da nossa casa. Olha como a gente é chique. Às vezes você está sentado do lado de uma juíza, ou coisa e tal, ou tal e coisa. Você nem sabe. Sabe por quê? Igreja é igual praia. Na praia, minha filha, tá todo mundo lá, ó, como pansão, que você nem sabe. Não, você é assim. Não. Você não. Não, pancinha. Agora ah, não. Puxou, você não tem não. Mais pança. Tem graças nada. A Deus pelo por isso que eu não doutor vou Sérgio. Não, mas o que eu quero dizer é que na igreja tem de tudo, né? Igual praia. Então é isso, a gente é tudo irmão. Só que a gente está muito chique com a doutora Luciana aqui. Você tem muito para falar, eu fico imaginando. Jesus, quer... Gente, quem está aqui honrada por estar com essas duas mulheres aqui para aprender hoje, nesse dia? Sério, faz um barulho aí, aplaude, elas merecem. Hoje é dia 31 de outubro, a gente fecha esse mês do outubro rosa, da conscientização. Só um minutinho. Aumenta para nós o retorno aqui, benção. Valeu. O mês da conscientização, o outubro rosa, tão famoso, a gente não podia deixar esse mês passar sem um bate-papo para vocês, para a gente lembrar alguns cuidados que a gente precisa tomar. E a gente está muito honrado de receber você aqui, maravilhosa com ou sem batom, mas podia ter pedido meu batom, era eu. Fiquei com vergonha, falei, ela não tem intimidade comigo, eu ia falar que essa louca aqui já pegando meu batom.
Mas agradecer o convite. E primeira coisa que eu queria falar é, se deixar, vou falar umas 40 horas sobre câncer de mama, né? Mas o Outubro Rosa não é sobre só câncer de mama. Ele fala também sobre a prevenção de câncer de colo de útero. Então, eu vou falar 2 minutos sobre colo de útero e vou falar 4 horas de mama. Então, já faz xixi, vai lá, volta, que a gente vai conversar bastante. Mas, brincando, para a prevenção do câncer de colo de útero, embora ele não seja mais frequente na população feminina, ele perde para a mama, mas ele pode ser prevenido com a vacinação de meninos e meninas a partir dos 9 anos, com 2 doses da vacina do HPV. E com o preventivo anual a partir do início da atividade sexual. Então, se você está se guardando, ainda não iniciou sua atividade, não tem indicação de colher o preventivo. Se você passou da sua infância, por algum motivo não foi vacinada, você pode ser vacinada, não tem nenhuma contraindicação à vacinação. Eu mesmo me vacinei, eu já era até casada, optei por vacinar. Então, fica essa dica. E por que é tão importante, agora eu vou puxar a sardinha para o meu lado, né? Você sabe por que é tão importante falar sobre câncer de mama? Eu fico pensando assim, um mês inteiro, não é uma coisa assim tão simples. Ah, caiu, que vamos falar. Não, não é realmente para a gente despertar, exatamente, né? Exatamente. Uma em cada 8 mulheres vai desenvolver a doença. Então, certamente, você vai conviver com alguém e você precisa saber até para orientar corretamente. Então, você vai passar por uma colega do trabalho, alguém da sua família, uma amiga próxima. Os sinais são importantes. Eu sempre falo que quem não sabe o que procura, quando encontra, não sabe o que é. Às vezes, a mulher está amamentando, aparece com uma inflamação na mama, a mama está vermelha. Não é nada, não. É da amamentação. Então, se você não suspeitar, não pensar, como ele é o tipo de tumor mais frequente na mulher, e por isso até a principal causa de mortalidade, se a gente tiver sempre esse questionamento, poxa, eu fui no meu cardiologista, falei com ele que eu estava com um nódulo na mama, ele falou que como eu tenho 30 anos, não é nada não. E a gente, eu hoje li um artigo muito interessante, porque o Ministério da Saúde, ele preconiza a mamografia a partir dos 50 anos. Mas a Sociedade Brasileira de Mastologia, o Colégio Americano, a de Radiologia, todas as entidades importantes, elas recomendam a partir dos 40. Por que a partir dos 40? No Brasil, 40% dos tumores de mama são identificados, são diagnosticados em mulheres entre 40 e 50 anos. Então, se a gente não começar com 40, a gente vai deixar 40% dessas mulheres de fora. E como é que é feito essa... Vou falar um pouquinho, então, da prevenção. A prevenção, ela é feita com atividade física regular. Aí eu sempre brinco, né? Tipo assim, hã? É, tem que fazer, tem que fazer. Lu, mas eu não tenho tempo, não tenho dinheiro. Então, a gente vai andar de bicicleta, saltar antes do trabalho, andar de escada. Subir de escada, em vez de pegar o elevador. Coisas pequenas que a gente pode acrescentar no nosso dia a dia. Atividade física de moderada a intensa. O que é isso? Não é aquela atividade física que a gente faz caminhando com a amiga na praia. Não, é uma atividade física que você não consegue conversar. Eu sou militar, a menos que você seja aquele soldado de 18 anos que canta, você é corre. Também. Essa mulher é tudo, né? Também. E aí a gente brinca, né? Aquele soldado, o cara canta, corre, pô, quase que é o. Quando a gente olha o soldado, já está lá na frente. Ele sim, mas a gente que tem um condicionamento normal, a gente não consegue conversar com o amigo do lado. Atividade física de moderada a intensa, 40 minutos, 3 vezes por semana. Alimentação balanceada. Outra coisa, dois pontos importantes, álcool e cigarro. Eu tenho uma filha pequena de 10 anos e me preocupo muito com o que ela assiste na televisão. Me incomoda muito hoje em dia o que assiste. E apesar das séries até nem terem um conteúdo muito agressivo, elas muitas vezes, de uma maneira subliminar, está todo mundo com um copo de bebida na mão. Então, para você ser cool, você ser legal, você tem que estar bebendo. Eu não bebo nada, nem bombom de licor. Então, assim, é uma orientação importante. Ai, mas eu só tomo uma taça de vinho todo dia de noite. Outra coisa importante, quem bebe todo dia é alcoólatra, né? Então, ai, eu só tomo um pouquinho todo dia. Se é todo dia, existe dependência. Então, é um alerta super importante. Eu bebo socialmente, ok. Mas muita cautela, muito cuidado. E cigarro é uma coisa que eu falo, gente... Eu não acredito vendo alguém da minha geração para frente com cigarro na mão. Não faz sentido. Então, mamografia anual a partir dos 40 anos, atividade física. Eu ouvi falar que
às vezes você, ao invés de fazer a mamografia, porque eu tenho um pouco de medo, que ele vai espremer meu peito. Não é, o silicone vai explodir, vai... Ai, aí eu ouvi falar do ultrassom. Então... Tem o mesmo efeito ou lá. Não? A mamografia, isso é uma outra dúvida muito comum. Ela é padrão ouro. Porque a mamografia na nossa cabeça parece aquele trem de cortar salame. Ai, meu Deus! Ai, como meu que Deus. É? Fala isso não, Mari. Mas não, amiga mastologista falando, aqui, ó. Gente, a realidade. Não, a cabeça da gente se deixar, a gente... Quando a gente entende o que a mamografia faz, ela foi o exame que reduziu a mortalidade em 30% do câncer de mama. Então, padrão ouro. Lu, mas por que que aperta tanto? Ela precisa apertar para espalhar a glândula, para quando emitir a radiação, não ficar nenhuma área sem ser vista, não dá sobreposição de imagem. Então, você fez uma mamografia que não te apertaram. Eu brinco que quando eu vou fazer mamografia, eu falo para a técnica assim, gatona, ou a máquina ou eu, né? Porque eles fazem a gente quase que entrar lá dentro e vira o rosto, segura outro peito, é aquele movimento. Mas é um procedimento rápido, apesar do desconforto, ela tem tanto benefício, o potencial dela é tão importante, ela faz uma compressão em torno de 7 quilos. E ela é feita em duas incidências, a gente faz sempre aquela incidência crânio-caudal e a outra incidência que pega mais a região da axila, porque é muito comum a mulher ter um pouquinho de glândula mamária na região axilar. Sim. Por isso que faz sempre duas incidências, para evitar que tenha alguma área não vista. E para a mulher que tem mamografia, que tem prótese, ela faz 4 incidências. Por quê? Porque a prótese... Viu? Ela... Quem mandou? É. Aí... Não posso fazer nada. Ela faz 4 incidências. Não benção, gente. Mas olha só, a prótese... Eu lembro quando eu era acadêmica e eu fui ver um comercial de prótese de silicone, eles botavam a prótese e passavam um carro em cima. Eu já vi essa propaganda. Já viu, né? Já. Então, ela não vai explodir na mamografia. Sim. Então, pode ficar tranquila, você pode dormir de bruços, pode fazer a mamografia. E é uma vez por ano, de 6 em 6 meses, então, de 5 em 5 anos. Uma vez ao ano, a partir dos 40 anos. Oh, gente, ano que vem eu começo. Quem vai começar ano que vem? Ou já é para fazer? Não, peraí, vamos lá. Vamos fazer a pergunta. Olha, de ela novo. Falou que vai dar um brinde para todo mundo que tiver com a mamografia em dia. A gente marca junto e vai para piano lá na mamografia, que tal? É? Um day pink lá na mamografia. Então, vamos marcar um pink na mamografia, na consulta com a doutora Lu. Mutirão. A gente levar, bora? Uma ajudando a outra, porque, gente, a prevenção, o autocuidado, às vezes a gente fala assim, ah, não, mas acho que tá tudo certo. Amém. Às vezes o crente fica meio bitolado, né? Não, jamais, Senhor, aleluia, ui. Mas cuidado, você vai lá para ver também que você está bem. E se não estiver, nós também cremos na cura, que Deus pode todas as coisas, mas é preciso a gente cuidar, né? Eu falo, às vezes o paciente me pergunta assim, poxa, mas o que eu fiz de errado? Eu falo, gatona, coisas ruins acontecem com pessoas boas. E Deus é Deus, né? Independente do bom e do ruim, a gente tem que entender que Deus é Deus e que tudo tem um propósito, né? Hoje mesmo a paciente perguntou, doutora, eu vou ficar curada? Eu falei, olha, eu creio. Amém! Né? Amém, Jesus. Então, eu acho que, assim, para a gente entender, reforçar atividade física, dieta e a mamografia anual. Então, se vocês saírem daqui sabendo essas 3 coisas e responderem lá no final, ela falou que vai dar um brinde para todo mundo. Eu já dei, bom você. Tudo na conta da Mariana hoje, gente. E outra coisa, além disso, é a saúde emocional. O meu marido, ele fala assim, vida, respira, porque o meu telefone toca o dia inteiro. Doutora, não consegui marcar o exame, doutora, não consegui não sei o quê, doutora, o convênio não autorizou, doutora, não sei o quê. E aquilo eu vou absorvendo aquilo e tentando. Então, assim, você tentar manter o equilíbrio emocional é extremamente importante. Dos últimos, de 2020 a 2023, o INCA tinha uma expectativa de 66 mil casos. De 2023 para 2025, a gente aumentou em 10% essa expectativa. E a gente acredita muito que seja em função do estresse. Como eu vivo sob muita pressão, então, assim, eu entrego muito para Deus, né? Eu delego para quem vai resolver. Isso! Né? Então, eu fico sempre, eu creio, eu falo muito com o paciente, sempre que eu atendo alguém, eu pergunto assim, você tem religião? Ah, eu sou cristã, então vamos acreditar, vamos orar. Né? Eu sempre falo para o doente, olha, tem gente que faz yoga, tem gente que faz terapia, eu oro. Eu entro orando na cirurgia, eu saio agradecendo, eu entro orando no hospital e saio agradecendo.
Então, assim, é uma dica que eu dou para todo mundo, né? Se, quando tá tudo, às vezes eu falo pro meu marido assim, vida, eu acho que eu vou ter um colapso nervoso, me dá dois minutinhos aí. E aí eu começo a orar. É, e aquilo vai acalmando, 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 eu falo. E é difícil, então, assim, especialmente a gente, eu tenho muita empatia, a dor do outro me incomoda. Amém. Então, eu sofro, às vezes eu fico ali me segurando, se você chorar, eu choro, se você tiver, não tiver bem, aquilo me incomoda. Então, eu sempre falo para o doente, cara, busca Deus que você vai encontrar. É a paz que excede o entendimento, não dá para explicar no meio com do certeza. Caos. A Lu, ela foi cuidar de mim até lá em Israel, acredita? Mandando mensagem, Maria, como é que vocês estão? No meio do caos, né? E a paz que excede o entendimento, ela sustenta a gente. Né? Nas más notícias, a Bíblia fala que a gente não precisa temer más notícias, porque o nosso Deus, ele é Deus presente na hora da angústia. São tantos testemunhos. Se a gente tivesse tempo aqui, eu vejo assim, o cuidado de Deus até pelo seu dom, né? De você ser essa mulher que está ali, ao mesmo tempo entregando um diagnóstico, mas entregando também o remédio, que é o Senhor Jesus. Amém. Amém. Posso aqui fazer uma introdução rápida? Deixa eu lembrar aqui um negócio. Falar, aqui, amiga, na comunicação, né, esse mês de outubro, eu e a Larinha, a gente teve a oportunidade de conversar com algumas mulheres que passaram por essa jornada. Sim. Eu acredito, encontrei com algumas aqui, acredito que tem a gente aqui no nosso meio, depois a gente pergunta, que já passou por essa jornada. E um testemunho muito interessante que a gente ouviu, até que vocês vão assistir, vão ter oportunidade de assistir, quem ainda não conhece, é o testemunho da Larissa. Ela não está aqui hoje, mas ela contou um pouco para a gente que ela chegou com um diagnóstico. Ela era mãe de gêmeos, as crianças eram pequenas, e ela chegou com muito medo para falar com a doutora, né, e tudo mais. E o câncer, né, a mama dela e tudo mais, transformou num cisto. E a palavra da médica para ela foi muito forte. Estou resumindo aqui porque vocês vão ver, a gente não quer dar muito spoiler. Mas ela falou para a médica falou com ela: hoje, por causa da sua vida, eu acredito que outras mulheres podem chegar aqui e serem também transformadas apenas num cisto. Ela não precisou fazer a cirurgia. E a médica repetiu os exames e ela não... Ela colocou, quando os exames saíram, e ela disse, colocou em cima da mesa, né? A médica começou a ver e ficou desacreditada. Falou, não é possível que isso... Tipo, não era possível que isso acontecesse, né? Então, assim, a vida dela foi um testemunho para a médica também, né? Assim como a Lu tem a fé e está caminhando essa jornada com Deus todos os dias por onde ela passa, a gente também pode ser um testemunho vivo para outros médicos. Então, a gente precisa se cuidar. Amém, amém. Eu ia fazer uma introdução rápida, porque tem mulheres assistindo a gente de casa também. Fala com a galera, gente. Ó, a igreja tá aqui falando com vocês. Ó, tem uma câmera aqui na nossa frente. É, tem muitas mulheres assistindo a gente de casa, né? A gente estava conversando, eu e Letícia, um pouco antes de começar o culto aqui no Interactive. E a gente começou a perguntar, né? Se tinha alguém que já tinha passado por alguma situação de câncer de mama, câncer de colo de útero. E, se eu não me engano, Marilúcia, o nome dela, se manifestou aqui com a gente nos comentários. Mas queria abrir para vocês de casa. Tem alguém que gostaria de fazer alguma pergunta para a doutora, para a pastora Mariana? Vocês querem fazer alguma pergunta? Rápido, a gente vai abrir uma pergunta para cada. Então, se você que está em casa quer perguntar, esse é o momento enquanto a gente continua esse bate-papo aqui. Fechou? Acho que é isso. É isso. Alguém quer perguntar alguma coisa? Gente, aproveita, minha agenda está em março. Alguém que está aqui. Ó, a gente está de olho no YouTube aqui, mas se alguém que está aqui com a gente quiser fazer uma pergunta, a gente leva o microfone até aí. Isso. A gente fez as nossas perguntas aqui, mas a doutora Luciana, ela é tão completa, assim, uma mulher, entendeu? Que as duas já estão aqui. Olha lá, ó. Pode perguntar. Ó, tem uma pessoa. Produção, conseguem levar o microfone para elas? Tem uma ali. Ela vai vir aqui. Tem uma. A ultrassom substitui a mamografia? Consegue? Boa noite. É, então, doutora, eu tenho. Vou fazer 43 anos agora, em novembro. E eu sempre tive. Quando eu fico prestes de ficar na regra, né, na menstruada, eu sempre fico com. Com dor? É, com os seios todo dolorido. Então, assim, a minha adolescência toda foi assim. Eu tive meus filhos assim e fico até hoje assim. Eu operei, fiz a retirada do útero. E mesmo assim, de 3 em 3 meses, o meu seio fica desse jeito. Eu não fiz exame ainda para
Mas quando ele fica todo dolorido e com uns nódulozinhos. Adorei a sua pergunta, hein? Vou mandar te dar dois brindes. Mas depois que passa a dor, some tudo. Eu então, não sinto mais nada. Eu falo que mastologista adora dor na mama, porque se a mama não doesse, certamente a gente não teria rastreio. Como a mama dói, a pessoa fala, caramba, eu não fiz a minha mamografia esse ano. Só que, graças a Deus, o que faz a mama doer são as alterações benignas. Infelizmente, o câncer é silencioso. O câncer ele só dói em fases mais avançadas. Então, aquele tumor localmente avançado, aquele nódulo já grande, quando está inflamado, mas é normal essa mastalgia cíclica relacionada a essa dor na mama que vem acompanhada do período da menstruação. E, além disso, quem... Aí outra... Algumas mulheres, eu não sei, eu sabia que ia ficar menstruada quando o peito doía. A mama começa a doer. Então, a gente não tem que se preocupar tanto. Não, o que faz a mama doer são as alterações benignas. E outra causa de dor na mama... São o quê, gente? As alterações benignas. As alterações benignas. E outra coisa que faz a mama doer é o ciclo menstrual, é a dieta. Quem toma muito chá, café, mate, Coca-Cola, chocolate, tem uma substância chamada xantina, que ela age no receptor de dor da mama, deixando ela mais sensível. Eu sei que café está super na moda, tem gente que toma 4-5 xícaras de inclusive, café por Dr. dia. Celso. Inclusive o Celso. Mas amo mas o peitinho dele está pequenininho. Mas, então, evitar essas bebidas escuras se você tiver com muita dor na mama. Procurar praticar atividade física, reduz a dor na mama. E sutiã firme. Porque esse movimento de balanço constante também deixa a mama dolorida. Então, para quem tem mastalgia, que está incomodando, então, evitar as bebidas escuras, usar um sutiã firme e praticar atividade física. E aí, nesse momento, sempre colocar, não sei se vocês sabem, mas tem o passeio de pedalinho na Lagoa, quem chega lá com a mamografia em dia está ganhando um passeio de pedalinho. Então, assim, para quem tiver com a mamografia em dia, mais uma dica, mais um brinde. Gente, sabe qual que é o meu brinde? Passei de pedalinho no acampamento. Tu já se imaginou você com essa roupa passeando de pedalinho na lagoa? Coisa maravilhosa, nossa, gente. Nossa, assando. No calor aqui, uma do Rio pergunta. De Janeiro. Mandaram aqui na internet, eu e Júlia, a gente estava com essa dúvida também aqui. Menos de 40 anos, existe uma frequência que a mulher deve fazer alguns tipos de exames? Então, não? Ela precisa ir ao ginecologista e ser examinada. Abaixo dos 40 anos, se houver alguma alteração, a gente começa a pesquisa com ultrassom. Ela me mostrou uma pergunta bem interessante, o ultrassom substitui a mamografia? A mamografia é a base do tabuleiro. Os outros exames são complementares. Então, o padrão ouro é a mamografia. Fazer. Às vezes, a doente chega no consultório com uma ressonância de mama e não tem mamografia. Eu quase que tenho vontade de ligar para o médico anterior e botar ele de castigo. Então, assim, existem alterações, que, no caso, as microcalcificações, elas só são vistas na mamografia e não são vistas na ressonância. Olha só. Então, a mamografia é padrão ouro. A investigação, acima dos 40, começa com mamografia. Se houver alguma alteração, começa com ultrassom. Agora, uma outra coisa, posso falar? Gente, agora eu agarrei o microfone, ninguém, não vou soltar. Não Ai, vou gata, soltar. A gente está amando te ouvir. Alteração no exame físico, né? Saiu secreção pelo mamilo. Por causa do exame. Tem muito na internet. Tem muito. Tem no seu Instagram? Não tem. Gata, vamos Gatona fazer. Gatona clonaram meu Instagram, deu uma desanimada danada do Instagram. Tá repreendido agora? Aí eu agora? Perdi o Instagram, aí eu fiquei meio desanimada. Agora? Depois daquele vídeo maravilhoso que então, você fez? Então, aquilo foi antes. Aí eu fiquei quase zerada no Instagram. A mulherada gente, toda que gente, vamos seguir. Seguir, vai divulgar. Doutora Luciana, qual que é o seu Instagram? Luciana Boechat. Vamos seguir. Sigam agora. Pega o celular agora. Não. Aí de casa também. Eu já estou seguindo. Gente, meu Deus. Olha, sério mesmo. Eu fui pesquisando, Deus. Olhando e tal. Luciana Boechat, underline, a forma como ela fala, como ela explica, é tão didático, é tão importante. Às vezes você segue gente, nada a ver. Segue a doutora Luciana. Então, vamos lá. Qualquer alteração no exame físico, abaulou, retraiu, ficou inchada, ficou edemaciada, palpou um linfonodo aumentado na região axilar, procura o especialista. Uhum. Fala na nossa língua, que eu não entendi. É um recap ao pôr no... Não, no exame físico, sentiu um nódulo, rapoleou, sentiu um caroço, uhum. Alguma área, tipo casca de laranja, uma área mais inchada, aí. Ficou vermelho, uhum. Saiu secreção. É normal sair secreção do mamilo, não pode sair espontaneamente. Vamos lá. Lu, estou acordando com a minha blusa suja, minha camisola. Termino de trabalhar e meu sutiã está sujo. Uhum.
for malhar e volto com o meu sutiã sujo na área ali da, do mamilo mesmo. É suspeito. Lu, quando eu espremo, sai secreção. Isso não é suspeito. Tá. Especialmente depois que a mulher amamenta. É normal, quando você faz a descarga papilar, a expressão do mamilo, sair alguma secreção. Secreção suspeita, cristalina ou vermelha. É, hemática, que a gente diz, um pouquinho de sangue. Quem fuma, é muito comum ter uma secreção esverdeada, por causa da nicotina. Então, a secreção amarelada, saindo de vários ductos, esverdeada, essa não é uma secreção suspeita. A secreção suspeita, ela é espontânea, transparente ou com avermelhada. Uma última pergunta aqui para fechar, que a gente achou interessante no YouTube. Espontâneo, gente, espontâneo. Poxa. É, a Amanda perguntou aqui: doutora, boa noite. Minha mãe tem 64 anos e acabou de ser diagnosticada. Estamos correndo atrás do tratamento pelo SUS, pois temos medo da metástase. Em quanto tempo ela pode surgir? Isso é imprevisível. É, existem tumores, eu falo, a gente às vezes leva a calça arreada, né? Às vezes tem tumor que você olha, o tumor é pequeno, é receptor hormonal positivo, tem todas as características de um tumor de bom prognóstico, e quando você vai operar o doente ou vai fazer os outros exames, tem lesão fora da mama. E, às vezes, você tem tumores, que foi até um dos motivos de eu escolher mastologia, foi quando eu era aluna, e eu atendi uma paciente com um prontuário de cor diferente. E eu falei assim, gente, nunca vi esse prontuário aqui. Ela fazia um segmento de 30 anos, ela tinha feito o diagnóstico, 30 anos atrás, de um tumor localmente avançado, fez o tratamento, teve uma resposta excelente. 30 anos depois, estava lá linda e faceira, maravilhosa. Falei, gente, eu quero tratar essa doença, coisa maravilhosa. Tem tratamento, tem cura. Aleluia. Mesmo em pacientes, às vezes, mais graves, porque a gente, o câncer não é uma sentença de morte. Mesmo que a gente não tire a lesão. Olha, sua mãe tem pressão alta, ela toma remédio? Toma. Tem diabetes, toma remédio? Toma. Tem mal de Parkinson, toma remédio? Toma. Hoje em dia, para paciente que tem câncer de mama e que tem doença fora da mama, ela vai ser medicada e vai levar uma vida plena. Uhum. Ok? Yes. Entendeu? Então, na hora que a gente perder um pouco desse medo, ela é uma doença como outra qualquer. Uhum. Quanto mais precoce o diagnóstico, por isso que a mamografia é tão importante, porque ela faz o diagnóstico das lesões antes delas se tornarem palpáveis. Uhum. Quanto menor a lesão, maior o índice de cura. Amém. Mais controle, controle mais rápido, tratamento menos agressivo, mais barato. Então, assim, por isso que é tão importante. Lu, notei um nódulo. Cara, não esconde. Procura ajuda imediatamente. Uhum. Né? A gente só não tem tratamento para a morte. Para todo o resto, a gente consegue trabalhar. Graças a Deus. E a morte, para nós, é lucro, né, gente? É. Porque com nós certeza. Aguardamos viver ali com ele, mas vamos viver tudo que Deus tem para nós aqui nessa terra, amém, né? Amém. Com saúde, com sabedoria. E a Bíblia fala que a gente perece, a gente sofre por falta de conhecimento. E a Lu nos deu uma aula hoje maravilhosa. Vamos aplaudir. Doutora Luciana Boechat, muito obrigada, amor. Sempre bem-vinda à nossa casa. Já é de casa. E ainda mais trazendo todo esse conhecimento para nós. Muito obrigada, Lu. Um beijo. Um beijo, um beijo. Deixa eu trocar aqui. Esse é seu. Será que você pode se colocar de pé nessa noite? Vamos adorar. Onde os demônios tremem em meio à adoração. Esse é um ar de cura. Com fé podemos ver. O teu querer. Vamos ter
notícia tocou aí nos seus exames, dentro da sua casa, na sua família, enfermidades, milagres. Nós cremos que Deus vai fazer nessa noite, sem constrangimento nenhum, porque assim como a Lu falou, a dor de quem está ali no meu consultório é minha também. A Bíblia diz para nós orarmos umas pelas outras. Você está aqui com um propósito. Esse será um tempo de milagres na sua vida. Você que precisa de um milagre especial da parte de Deus, seja na sua alma, seja no seu corpo físico, sai do seu lugar. Vem aqui na frente, nós vamos orar por você, nós vamos te ungir. Nós cremos que tudo é possível ao que crê. Nossas pastoras estão aqui para poder tocar em você, abençoar. Esse é o nosso Deus, isso. Saia do seu lugar. Creia, creia, creia. A Bíblia diz sobre aquela mulher com fluxo de sangue. Ela saiu da sua casa, ouviu falar sobre Jesus. Você também ouviu, sabe quem Ele é, sabe os testemunhos vivos que existem não só na palavra, mas também no seu dia a dia. Você tem recebido, percebido a mão de Deus agindo na sua vida. Vem, vem com fé. Aquela mulher, ela saiu de casa dizendo: se eu apenas tocar, se eu apenas tocar em Jesus, eu serei curada. Se eu apenas tocar nas suas vestes, eu creio. É com essa fé que você saiu do seu lugar. Aqui nós temos uma mamãe com um neném. Eu mesma fui uma bebê. A minha mãe teve tantas dificuldades na gestação. O diabetes gestacional, que já dura mais de 39 anos. Ali na sala de parto, ou sobreviveria a minha mãe ou a mim. São tantos milagres onde a gente vê a mão do Todo-Poderoso. Estenda as suas mãos aqui à frente. Vocês, levante as suas mãos. Receba o poder de Deus. Receba a cura do Senhor. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. A equipe de intercessão, por favor, toque em cada uma dessas mulheres, nossas pastoras. O mover de Deus, o mover das águas, os rios do Senhor estão aqui neste lugar. Ah, Deus. Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Ele é poderoso, Ele pode fazer. Deus de milagres, baixar a baixeia da caça, obediando a cheia, abadaia do caço. Oh, Senhor maravilhoso, nessa hora, Senhor, nós oramos, nós clamamos, Senhor, por cada mulher que está aqui na frente, cada uma com a sua dor, cada uma com a sua necessidade. Senhor, em nome de Jesus, Tu és aquele que aponta a realidade de onde está essa enfermidade. Tu és aquele que toca, Senhor. Tu és aquele que seca aquilo que está expurgando. Tu és aquele, Senhor, que arranca pela raiz todo mal, porque Jesus Cristo já levou sobre si toda a nossa enfermidade. Por isso, em nome de Jesus,
toda situação desesperadora, nós falamos: cessa, cessa, porque a cura chegou hoje. A palavra do Senhor Jesus diz: chegou a cura, a cura, a cura na alma, a cura no psiquê, a cura nas mamas, a cura no útero, a cura nos nervos, a cura na coluna, era baixeia da Ásia, a cura era baixeia do estômago, era baixeia da cata e abaixai. Oh Senhor, tu és aquele passa, Senhor, com óleo de cura, o óleo de cura, vai derramando óleo de cura, o óleo de cura, o óleo de cura, baixeira bababara baixai. Dor emocional que traz dor física, dor emocional que traz dor física, nós te damos uma ordem agora, todo espírito de enfermidade bate retirada agora da vida dessas mulheres, seja na alma, seja na mente, seja no físico, nós te damos uma ordem agora, em nome de Jesus, bate retirada agora, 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 em nome de Jesus, declaramos a cura, declaramos o óleo do Senhor, declaramos você sarada, você restaurada, você totalmente curada, no poder do nome de Jesus. Obrigada, Pai, nós já te agradecemos pela cura, te agradecemos pela restauração do corpo, do físico e da alma, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Você já pode agradecer, agradeça, agradeça, glorifica, porque aonde a cura, aonde a restauração, o Senhor está, e se o Senhor está, você precisa honrá-lo com a sua gratidão, no nome de Jesus. Levante as suas mãos, amém, pastora Nadiege, obrigada. Diga obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor, agradeça. Tu, Ele é Deus. Ainda que os nossos olhos não veem, nós cremos. Talvez você está sentindo uma queimação no seu corpo. É a mão do Todo-Poderoso queimando assim a sua coluna. Destruindo nódulos, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Certamente Ele levou sobre si as nossas dores, as nossas enfermidades. A palavra diz que o castigo que nos traz paz estava sobre Jesus, ali na cruz. O preço foi pago de uma forma completa para que você viva uma vida em abundância, com saúde, com vigor, a vida plena. Diga comigo assim: Senhor Jesus, eu creio no meu milagre. Eu sei que na cruz o Senhor pagou o preço por mim. Eu recebo nesta noite o meu milagre, em nome de Jesus. Aplauda Ele com gratidão. Esse é o nosso Deus. Ele é poderoso. Oh, glória! Aleluia! Aleluia! Dá um beijo quem está do seu lado e fala: nós vamos contar nosso testemunho juntas. Nós vamos contar o nosso testemunho juntas. Você terá autoridade para dizer. Você terá autoridade para falar. Porque você vai ver o poder de Deus no seu corpo físico, na sua alma, na sua casa. Em nome de Jesus. Aleluia! Oh, glória! Anjos do Senhor, anjos ministradores, que tu possas dar ordem aos teus anjos para tocar, para curar. Anjos ministradores, aqui nós estamos nos alimentando da palavra. A fé vem por ouvir a palavra de Deus. Você está aqui para ser cheia de fé.
Você vai fazer seus exames e vai vir mostrar, porque o nosso Deus é poderoso. Aleluia! A infertilidade, você será mãe de filhos. Obrigada, Jesus. Aleluia! Sabe, tem gente que diz que a igreja ora muito, tem outros que falam que a igreja ora pouco. Olhe para dentro de você. Às vezes a gente se cobra tanto, a gente quer tanto ser perfeita em diversas áreas da nossa vida, mulher, mãe, então, né, gente? A gente está sempre assim, ah, meu Deus, acho que eu tinha que fazer mais, acho que eu tinha que... Relaxa. Deus quer ter um relacionamento com você. Relacionamento para poder conversar, para poder te ouvir. Oração é isso. Aí você fala, mas Maria, eu não consigo orar nem 5 minutos. Não tem problema. Começa. Abre a porta do seu quarto. Deus vai ali falar com você. Seja com fone de ouvido dentro do ônibus. Seja dentro ali da sua cozinha, dentro de um trânsito. Deus vai te ouvir. Jesus todas as vezes falava com ele, Pai, eu te agradeço, porque o Senhor sempre me ouve. Seja com a boca no pó, seja com o joelho no chão, seja aqui no pray, seja aqui nos nossos cultos, você está aqui. Não se cobre, mas se a gente pode fazer mais por Deus, vamos fazer. Inclusive, nós começamos um jejum de hoje até a próxima terça-feira, para nós ali do nosso acampamento, para você tirar algo que você ama muito. Porque quando a gente faz um jejum, a gente percebe que sem as coisas dessa terra, a gente consegue viver. Mas sem Ele, de jeito nenhum! De jeito nenhum! Nós somos, sim, um povo que ora. Nós podemos até ser não aquele que ora muito. Gente, eu lembro quando meu pai foi na Coreia do Norte. Pensa um povo que ora. Eles fizeram na igreja tipo um igluzinho assim, que a pessoa entra lá, ora, fica às vezes horas, horas e horas aí, tem os outros que vão chegando e que vão orando, e olha, a gente pode até não ser como os irmãos lá da Coreia, mas fala comigo assim, eu clamo meu Deus, eu sei que Ele me ouve. Nosso problema, às vezes, não é a falta de oração. Nosso problema é que as nossas orações são desesperadas. A gente tem se perdido, muitas das vezes, no propósito da oração. A gente chega diante de Deus, oh Deus, me ajuda, meu Deus, me ajuda, meu Deus, por favor. Senhor, faz alguma coisa, você está por aqui, eu estou te clamando, Jesus. Faz alguma coisa com esse problema que eu estou vivendo. Minha amiga, Deus não quer ver a gente implorando Ele o tempo todo. Chega de ficar a vida inteira mendigando o milagre. Ei! Chegou o tempo de você exercer a autoridade que Deus te deu para você fazer orações poderosas. Para comandar com coragem, esticar sua mão e você ver milagres. Não orações desesperadas que bate no céu e volta, não. Chegou o tempo da gente se levantar com autoridade no meio das crises. No nosso trabalho, nos nossos negócios. Assim como você que veio aqui à frente hoje com uma necessidade específica na área da saúde. Esse é o Deus que muda as circunstâncias. Milagres absurdos. Ele pode fazer. Porque Ele é o mesmo ontem, Ele é o mesmo hoje. Ele é um Deus de milagres. E você não é qualquer um. Você é alguém que através do Espírito Santo pode fluir, trazendo solução a todos os problemas que acontecem na sua vida. Deus não te deu um espírito de covardia, eu amo esse versículo. Mas Ele nos deu ousadia, poder e equilíbrio. Nós podemos confiar, porque Ele vai nos habilitar
para resolver aquilo que precisa ser resolvido, para ser sanado, para ser curado. Está em 2 Timóteo 1,7, é um dos meus versículos preferidos. Em meio a uma geração desequilibrada, inconstante, você declara a palavra, você renova sua mente com ela, dizendo, não, Deus me deu equilíbrio, Deus me deu poder. E não sou movida pelos meus medos, porque o medo paralisa a gente. A gente pode chorar, sim. A gente fica temeroso, sim. Mas você não vai ficar paralisada. Você vai caminhar, você vai vencer com o poder da palavra. Levante as suas mãos, repete comigo assim. Se eu sou filha de Deus, o Espírito Santo habita em mim. E Ele me capacita a resolver todas as coisas. Eu não sou coitada. Eu não sou covarde. Eu estou nessa terra para resolver e solucionar, manifestando a glória de Deus. Declare a palavra, gente. Isso que a gente fez é um exercício de fé. Quanto mais você ali na academia, comecei com 2 quilos, vou pegar agora 4, vou puxar para o 6, vou para o 8, vou para o 10, exercitando a sua fé, declarando palavras de fé. A Bíblia é o próprio Deus falando com a gente, nos ensinando as realidades que a gente pode vencer, sim, pela palavra. E quando a gente olha para lições aqui na Bíblia, quando Moisés ficou ali diante do Mar Vermelho, Jesus toma conta. Imagina o exército de Faraó, aquela perseguição terrível. Gente, eles iam morrer. O mar estava ali à frente, o impossível, não tinha como. Mas a Bíblia diz que ele clamou a Deus. Está em Êxodo 14, 15. Aí o texto fala que ao aproximar-se Faraó, os israelitas olharam, avistaram os egípcios que marchavam na direção deles. Eles ficaram aterrorizados e clamaram ao Senhor. Ainda começaram a murmurar, né? Falou, oh, meu Deus, vai faltar túmulo. Não vai ter nem buraco para todo mundo morrer, porque nós vamos todos. Não é? É verdade. No meio do caos a gente fala até o que não deve. Só que na nossa boca existe poder de vida ou de morte. Deus falou, clama a mim. Clama a mim. Moisés respondeu ao povo, não tenham medo, fiquem firmes e vejam o livramento que o Senhor trará hoje. É para agora, é imediato, é o Deus que vê, é o Deus que provê. Aí Deus falou com Moisés assim, ei, versículo 15, por que você está clamando a mim? O que que Moisés tinha nas mãos? O cajado. O que você tem nas suas mãos? Você tem história. Você tem marcas. O próprio Deus falou, ô Moisés, por que que você está me clamando? Diga aos israelitas que sigam avante. Ergue a vara, estende a mão sobre o mar e as águas se dividirão para que os israelitas atravessem o mar em terra seca. Qual é o mar que está na sua frente? Ei, Deus! Use o que você tem. Use o que você tem nas suas mãos. Moisés clamou, a gente clama, eu sei. Existe um tempo para a gente gritar para Deus. Mas também existe o tempo para a gente usar a nossa autoridade. Eles podiam se ajoelhar, clamar, gritar, jejuar, mas a direção foi marche! Vá avante!
Deus disse: Moisés, levanta a vara, estende o mar, vai se dividir. Será que você pode ver o agir de Deus sobre as suas impossibilidades? Você vai avançar, o próprio Deus tem adestrado as suas mãos para a batalha. Moisés, eu não te chamei para reclamar, eu te chamei para resolver. Fale com quem está do seu lado, você é diferente. Pega o que você tem nas suas mãos e faz alguma coisa. A vara que a gente tem hoje é o nome de Jesus. É o nome de Jesus. Hoje nós ordenamos e o poder do nome de Jesus faz o nosso mar se abrir. Oh, glória! Você vai desfilar em terra seca quando estiver frente ao mar e não puder atravessar. Só Ele abre o mar. Não tenha medo, irmão. Se atrás vem, tem faraó, tem o mar na frente. Vai te atravessar. Avante! Vamos cantar o hino da vitória. É isso! Testemunhos, milagres. Deus não quer ser alguém distante de nós. Ele não quer que você o conheça de ouvir falar, mas de experimentar o dia a dia, o agir, a provisão, a cura, a voz dele falando ao seu coração. Ele falou com Moisés: avante, levanta o cajado e vai, Moisés. Outra história maravilhosa é de Eliseu e a viúva. Está em 2 Reis 4, de 1 a 7. O milagre do azeite. Eita glória! Certo dia, a mulher de um dos discípulos dos profetas foi falar a Eliseu: teu servo, o meu marido, morreu. Tu sabes que ele temia o Senhor, mas agora vem um credor que está querendo levar meus dois filhos como escravo. Eliseu, você lembra? Você conhece Eliseu? Ai, o desespero dessa mulher, gente. A única coisa que sobrou, os dois filhos seriam levados como escravos. Eliseu falou com ela: como é que eu posso te ajudar? O que você tem em casa? O que que você tem em casa? Ela respondeu: a tua serva não tem nada. Ela falou que ela não tinha nada, mas ela tem. Às vezes você acha assim que você não tem nada. Você está olhando o que o outro tem, esquecendo do que Deus já te deu. Eu não tenho nada. Tem sim. Eu tenho uma vasilha de azeite. Aí a ordem de Deus através da boca de Eliseu foi: vai pedir emprestada a vasilha. Vai pro Pink. Não fica sozinha não, mulher. Vai lá. Liga pro seu GC e fala: amiga, você tem uma vasilha? Você tem grande, a tapaué? Ou aquelas fuleirinhas que quebra, que racha? Porque a tapaué não quebra, não. Só que eu acho que faliu, não é? Ô, senhor. Eu até tenho uns tapaué lá em casa. Faliu não, Michelle? Michelle, então você vai ter que me dar mais tapaué. Ó, aí eu já ganhei tapaué da Michelle. Ó. Tá lá vivinha até hoje. Porque pensa num trem que a gente... Como é que some as tampas de vasilha? Sangue de Jesus tem poder. Ai, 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 ela foi. Ela pediu: me dá vasilha, me dá vasilha, me dá vasilha, e não pouca. Porque Deus é Deus de abundância. Pega a vasilha e não pouca. Peça muita, faz assim, ó, muita. Depois entra em casa com seus filhos e fecha a porta. Tem coisa que você vai viver de porta fechada.
É você e o seu lar. É você e a sua família. O mar, todos viram se abrir. Mas o milagre naquela cozinha foi feito de porta fechada. Eita, glória! Ah, Jesus, coisa linda! Derrame. Derrame aquele azeite em cada vasilha e vai separando. O que foi enchendo, você vai separando. Aí, organizar. Ó, gente, casa organizadinha, arrumadinha, entendeu? Na faxina, em dia. Organiza. Você imagina os azeites tudo transbordando em casa, as vasilhas. Vamos organizar nossa casa. Não é? Para a abundância do Senhor ser uma realidade. Não fica desesperada, não. Vai com calma, porque senão seu marido vai chegar em casa e vai estar esbaforida, com os cabelos para cima. Ai, estou cansada, boa noite. Calma. Equilíbrio. Se não deu para lavar o banheiro, lava a privada. Não é? Ela organizou as vasilhas. Fica a dica para nós. A Bíblia fala com a gente o tempo todo, gente. Depois disso, ela foi embora, fechou a casa com seus filhos, começou a encher as vasilhas que eles traziam. Quando todas as vasilhas estavam cheias, ela disse, me dá mais uma. E falou, acabou. A nossa limitação, né? Só parou porque a vasilha acabou. Mas fala comigo, ele é a fonte. Ele é a fonte. A gente não precisa de vasilha porque ele habita em nós. E do nosso interior fluem rios de águas vivas. O azeite, a unção, a graça, a sabedoria está dentro de você. É isso. Quando a gente vê essa história, de um lado tem Eliseu, do outro lado tem a viúva. E o que ela dizia? O meu marido morreu, me tomaram meus filhos e eu preciso de ajuda. Acabou, não tenho nada. Ele morreu. Estou desesperada. Mas o olhar de Deus é diferente, como eu disse. O que é que sobrou? Ela falou que não tinha nada. Mas ela tinha vasilhas e tinha amigas. Família, igreja, relacionamento. O que que a gente tem? Restou alguma coisa? Às vezes você vem de um luto, de uma perda, de uma traição. Mas você está aqui. Você está viva. Deus não quer que você sobreviva. Sabe? Sem querer acordar no dia seguinte. Ou querer dormir para não acordar. Ele quer que você viva. Existe um propósito. Talvez você não está conseguindo entender. Eu só tenho uma vasilha. Mas ele faz transbordar a partir daquilo que você é. A partir de quem você tem se tornado na casa do Senhor. Vamos fazer alguma coisa. Vamos resolver com a autoridade que Deus nos deu. Com aquilo que a gente tem nas mãos. Ele vai prover. Outra história maravilhosa. Aqui na palavra de Deus. Que eu sempre quis ter um filho com esse nome. Que é o Davi. Todo crente às vezes quer ter um filhinho Davi, né? Os nomes dos nossos filhos são pequenos. Então ficou o Tito. Aí a gente, vai ter Davi ou não vai? Vai ter Davi? Chegou o Davi e veio a Belinha. A história de Davi e Golias nós conhecemos muito bem. Se Davi tivesse na nossa época, eu tenho certeza que ninguém ia investir no ministério dele. Nem os pais. O pai acreditou nele. Vai trabalhar, menino. Vai lá cuidar das ovelhas. Fizeram um banquete, receberam o profeta em casa. Ele foi esquecido. Vai lá o bichinho fazer a live no Instagram. Ô, dó. No meio de uma grande batalha, o pai dele falou, vai lá entregar marmita. Desacreditado. Diante dos que mais podiam o erguer. A Bíblia fala que na hora que estava aqui, ele gritaria toda com
o gigante Golias, o pai falou com ele assim no verso 17: pega a roupa de grão tostado, 10 pães e vai depressa. Seus irmãos estão lá no acampamento. Leva também esses queijinhos, que mineiro gosta de queijo, e o povo lá gostava de queijo. Queijo da substância, né? Proteína. E leva lá pro comandante na unidade deles. E veja como é que estão os seus irmãos e traz aí alguma garantia. Não acredito que você vai conseguir fazer nada. A única coisa que você consegue é levar uma marmita. Já desacreditaram de você? Olha o potencial de Davi. Já tinha matado um leão, um urso. Desacreditado. Entregador de marmita. Aí ele, na força do Senhor, será que eu posso tentar? Mas o que, que você tem aí? Tem um estilingue. Estilingue? Eu peguei 5 pedrinhas do rio, estou acostumado. Essa é minha vida. Você tem uma identidade, mulher. Você tem um jeito de ser. Para de querer colocar aquela armadura maravilhosa, aquele trem grandão, a espada. O Davi não ia conseguir nem sair do lugar. Você tem autoridade de acordo com as lutas e batalhas que você já tem enfrentado desde quando você era menina. Deus sempre esteve ao seu lado em meio às suas guerras. Fale comigo assim: o meu Deus me chamou para resolver, para derrubar gigante através das crises. Deus me chamou para eu ser valente. Mesmo que o Golias começou a rir da cara de Davi, ele falou: eu vou contra você, em nome do Senhor dos Exércitos. Não tenha medo de ser quem você é. A menor da casa, escondida atrás das malhadas. Deus te vê. Deus te vê. E ele prepara suas mãos para suas guerras. Existe uma lição na história de Moisés, da viúva que eu contei com Eliseu e de Davi. Deus ama a todos, Deus quer salvar a todos. O reino de Deus é para todos. Até para aquele ali, Senhor, não é possível, você vai salvar ele. Vai. O amor e a graça de Deus a gente não consegue compreender na mente humana. Gente ruim, gente boa, problemática. Deus levanta pessoas problemáticas. Sabe para quê? Para você ajudar ele a solucionar os problemas dele. Igreja é assim. Você fala: oh, gente, aquela irmãzinha são Jesus. Mas Deus vai te dar sabedoria para ela encontrar o caminho, sabe? Quem resolve problema governa. Não espere ser usado por Deus ou levantado por Deus se tudo que você consegue é ficar vendo problema em tudo. Ai, que picuinha. Ai, que sei o quê. Ai, eu acho que a luz devia estar mais acesa. É problema nisso, é problema naquilo. Ó, já estou avisando, hein, gente. O acampamento, Deus trata com a gente desde a hora que a gente está fazendo a mala. Ou a gente vai ficar com picuinha para sempre, ou a gente vai querer resolver problema. É um princípio para tudo na vida, não só nas coisas de Deus. Quer ver Deus te honrar? Pare de dar problema e comece a dar solução. Que tal? Eu, às vezes, prefiro ser mais pessimista. Pra ficar com tanta expectativa. Mas estou errada. Aí o Felipe às vezes fala: que isso, amor? Você sempre vê problema em tudo. Para sofrer menos. Mas estou errada. A gente tem que ver solução. A gente tem que saber que a gente vai conseguir resolver. Está difícil. Não, vamos. Vai passando pela prova. Não, glória a Deus. Vai resolver, gente. Vai dar tudo certo. Eu não entendi nada. Liguei o carro, vi com o carro do Felipe hoje. O carro estava todo... Eu achei que eu ia bater. Sei lá o que o carro aconteceu. Eu falei: está repreendido? Ah, chama alguém para te ajudar. Vê se consegue o mercado. Eu falei assim: não,
Eu vou resolver. Eu vou ligar o carro, vou desligar o carro, vou ligar o carro de novo e vou andando devagarzinho. Aí eu cheguei aqui atrasada, mas eu cheguei. Sabe? Vou resolver. Vou resolver, ficar pedindo ajuda o tempo todo. Ai, pastor, me ajuda. Ai, me ajuda. Ora por mim. Olha, você tem nas suas mãos seu cajado para você abrir o mar. Você tem a Bíblia, que é o próprio Deus falando com você. O Espírito Santo, nosso ajudador, vai nos ensinar todas as coisas. Ai, quando a gente vira mãe, a chave liga. Está desligado. De repente você está entendendo por que o neném está chorando. De repente você está ali, ó, entendendo. Ah, é fome. Não, é febre. E é dor de barriga. Não, é sono. Quem está te ensinando isso, gente? O Espírito Santo. Ele direciona a gente. Ele nos guia em toda a verdade. Que a gente seja a resposta de oração de alguém e não um clamor. Às vezes seu marido está clamando a Deus, sabe por quê? Por causa de você. Ai, meu Deus, minha mulher não me dá. Senhor, estou carente, meu Deus, me ajuda, Senhor. A mulher do meu trabalho, meu Deus, está me tentando. Por quê? Vigia, irmã. Olha, gente. Nós precisamos vigiar, porque às vezes você está sendo o clamor de alguém, ao invés de estar sendo resposta de oração. A gente tem que olhar para a gente mesmo, né? Às vezes a gente que está causando a confusão, a fofocaiada, sabe? Reclamando. Vamos ser prudentes. Você tem o fruto do Espírito para fluir de você. E o fruto, ele não precisa te fazer força para nascer. Ai, a árvore da maçã vai fazer uma força para a maçã. Não vai. O Espírito Santo habita em você. E você vai deixar ele fluir através de você, sim. Porque você é uma nova criatura. As coisas velhas se passaram, tudo se fez novo. Não é pela sua força, é pela força do Espírito Santo. E você vai ver, nossa, mas não é que eu consegui. Não falei. Consegui, venci, segurei minha língua. Menina, não passei meu cartão do limite esse mês. Olha aí, eu consegui, segurei. Coisas pequenas ou coisas tão gigantescas, cada um vai num processo. Fala aí, eu não vou ser motivo de clamor. Eu vou ser resposta de oração. Até aí quem tá solteira, opa, você vai ser resposta de oração. Ai, minha princesa, era você que eu estava orando. Você chegou, você está sendo forjada, está ficando pronta. Aí já casa rápido também, logo faz o curso de noivo, entendeu? Fica assim, ai gente, está passando da hora. Não, passando da hora, namorar muito tempo, às vezes é mais que estar novinho, né? Eu fui 1 ano e 8 meses. Foi bom. Aí você já vai estar pronta, convicta, vai casar. Quem vai casar? Quem quer casar? Fala eu, pastora. Eu quero ser resposta de oração. É isso, nós vamos fazer seu casamento, gata. Em nome de Jesus. Para de ficar reclamando e falando, jogando suas palavras ao vento aí. Cansei, não vou casar, desesperei. Vai falando, vai. As nossas palavras, as partículas, elas não são destruídas. O que a gente fala nasce mesmo. Você vai e vai fazer o que tem que ser feito. Jesus, ele era prático. Em Mateus 10, em Mateus 10, Jesus chamou seus discípulos, chegou para eles e falou assim, olha aqui. Eu já te dei autoridade para expulsar espírito imundo e curar todas as doenças e enfermidades. Deus está dado. Ele te deu.
Deus é direto, não fica o gato subindo no telhado. Deus fala com a gente, Deus falou com eles. Essa palavra é para você nessa noite. Deus me deu autoridade. Eu vou curar em nome de Jesus todas as doenças e enfermidades. Para onde a gente passar, o reino de Deus está próximo. Ele disse, ressuscitem os mortos. Purifiquem os leprosos. Expulsem os demônios. Vocês receberam de graça. Deem de graça também. Cadê, gente? Cadê as nossas obras? Parou até de crer? Não. Vão para cima. Eu já te dei autoridade. Cure os enfermos. Jesus disse, ore, clame. Vai chorando, vai chorando, vai chorando, vai chorando, vai chorando, vai chorando. Não. Jesus é prático, ele é direto. Cure os enfermos. Vai, eu te dei autoridade. Provavelmente algumas coisas não aconteceram ainda na nossa vida, porque a gente já pediu. Deus já disse sim. E nós estamos lá. Senhor, eu estou te pedindo aqui, porque eu sei que o Senhor já me deu. Ele já te deu. Até Satanás está rindo da sua cara. Você continua lá. É óbvio. É real. É uma mudança de mentalidade, porque a gente está acostumado a ter que subir escada, andar de joelho, a pagar penitência. Não! Foi te dado autoridade. Receba o que você clamou e pediu ao Senhor. Se você está lá reivindicando o diabo, o que Jesus já conquistou na cruz, ele não vai te dar. Toma posse do que o Senhor conquistou por você. E você vai descobrir aqui na palavra. Então a gente tem que começar a usufruir dessa autoridade. Autoridade que Deus nos deu. Mateus 28, 18 fala que Jesus falou, vai, eu te dei autoridade nos céus e na terra. Vai fazer discípulo, vai batizar, vai abrir o GC, vai fazer o Lidere. Vai, mulher! Vai dar fruto. Você tem algo que alguém precisa. Lembra o testemunho da Jaque? Que ela estava andando na praia e ela viu uma moça sentada no banquinho e ela quis sentar do lado dela. A moça ia se matar naquela tarde. E se a Jaque não tivesse conversado com ela e falado do amor de Deus? Fazer discípulos. Vem cá, vem experimentar. Como que é lá? Ah, no caminho eu te explico. Vamos junto. É tão maravilhoso poder viver a realidade do evangelho onde a gente passa. A gente estava no aniversário da Marcela ontem, comendo. Oh, gente, comer é tão bom, né? Ixi, mas a comida não chegava nunca. A Dani pediu o sanduíche que não chegou. Aí o garçom falou, é, eu acho que vocês são crentes mesmo, porque se fosse outro já tinha xingado, brigado. Lá, lá, lá. Testemunho. Coisa simples, né? Coisa simples. Mas que as pessoas veem a diferença nas nossas reações. Nas nossas reações. Quando a gente começa a usar da autoridade que Deus nos dá, os milagres começam a fluir. Quem tem autoridade não briga, não fica discutindo, não entra em combate. Quem tem autoridade simplesmente exerce. Eu não preciso ficar, vai tomar banho, vai tomar banho, vai tomar banho, Tito, vai tomar banho que eu tô mandando, que eu sou sua mãe. Algumas vezes eu tenho que gritar. Mas eu já falei que eu falo uma vez só. Às vezes eu tenho que falar mais de uma, mas eu estou tentando, gente. Quem está tentando aí também? Então, a gente não briga, né? A gente não fica assim, eu tenho autoridade, eu tenho autoridade. Vamos exercer autoridade. Principalmente contra as trevas, contra Satanás, seus demônios, que já estão derrotados. Aí você traz a memória dele, que você está me confundindo aqui.
Você não tem lugar na minha casa. Você não tem lugar nos meus filhos. Exercer a autoridade que Jesus te deu. Essa é a sua herança. Essa é a promessa de Deus para nós. A gente pode tomar posse. A gente fica leve. A gente fica livre. Prontas para sermos solucionadora de problema e não acumuladora de peso e bagagem. Gente, carregar peso é ruim demais. O diabo não obedece ao autoritarismo. Ele reconhece a sua autoridade. Pode gritar o tanto que for, mas quando a luz chega, as trevas têm que ir embora. Se posicione com a autoridade que Deus te deu. Ali no seu trabalho, às vezes, você percebe assim a atmosfera estranha. Vai orando. Espírito Santo, vai comigo, Senhor. Eu tenho agora essa reunião. Por que você não vai falar com Deus? Você vai esperar que algo aconteça? Exerça autoridade. Vai igual Moisés e marcha. Entra, deixa Deus te usar através da sua boca. Igual Jeremias, Deus falou com ele: abre a sua boca que eu vou encher. O diabo não tem medo do seu autoritarismo, não. Mas ele foge por causa da sua autoridade. Isaías 54, 17. Eu amo a palavra, eu vou falando versículo, coloco aqui muita coisa para você ir ruminando, anotando, lembrando, porque esta é a nossa verdade. Quanto mais a gente conhece ela, mais a gente vai sendo livre. Isaías 54 fala: nenhuma arma forjada contra você prevalecerá. Nenhuma é nenhuma. Nem resquício de guerra vai ficar. Ei! E toda língua que te acusar vai ser destruída. O justo não se justifica. Fica calma. O Senhor é a sua justiça. Essa é a herança dos servos do Senhor. E essa é a defesa que eu faço no nome deles. Jesus alivia a bagagem. Ai, arruma na cadeira que às vezes... Ai, Senhor, a gente fica tão pesado, né? Às vezes, carregando tantas coisas. Igual para viajar. Tá chegando o Pink, né? Ô, gente, me explica por que que nós faz uma mala que a gente enche de troço que não usa. Põe um brinco, dois brincos, três brincos, cinco brincos. Um anel, uma pulseira, um relógio. Aí coloca até um trocinho para pôr ali no tornozelo. E um sapato, e um tênis, e um salto. A Nath Fontenelle aqui da igreja, ela me ajuda ali no meu armário. Inclusive essa blusa aqui, gente, sabe que eu tinha ela? Desde a pandemia. E eu usei ela uma vez. Fiquei bonita. Ela estava lá no meu armário. Ela me ajudou a combinar. Tchurum, tchurum, tchurum. E aí eu posso usar, repetir com outras coisas, para aprender coisas simples, para aliviar a bagagem. Eu que viajo muito, já fico ali com a roupinha assim, é essa que combina com essa, que eu não preciso levar outra. Não é. Viajar, por exemplo. Quem gosta de viajar? Ah, eu gosto de viajar. Viajar, conhecer os lugares, comida típica, conhecer novas pessoas, relaxar, renovar, lua de mel, namorar, levar os filhos, aquela correria, pega a criança, segurar, meu Deus, esqueci mamadeira, água, tem que lavar, tem que lavar, tem que lavar. Ih, esqueceu o pijama, ih, eu já esqueci cueca das crianças. Ah, vai ser cueca mesmo, esquece. Pensa uma criança que não gosta de usar cueca, o Davi. Ô, gente... Cada um é de um jeito, né? Aí ele fala, às vezes, oh, tadinho, eu tô expondo ele, mas é bonitinho. Que às vezes vem pra igreja, assim, aí ele vem, mãe, que minha cueca. Tá muito ruim ficar de cueca.
Então alivia até a bagagem, nem vai leva cueca. Vai ser cueca mesmo. O Tito já usa, né? Mas ele não. E tem que fazer a mala. Tem que colocar tudo lá dentro, não pode esquecer. Vai preparar para viajar, preparar documento, o que, que pode levar, o que, que não pode. E lá vai nós para viagem, mas ao mesmo tempo pode ser uma pior experiência viajar, fazer a bagagem, o peso, perder a mala na viagem. Pelo amor de Deus, misericórdia. E quando a mala fica pesada demais, a gente começa a colocar coisa na vida da gente desnecessárias e vai pesando. É uma mochila, é uma sacola. Igual agora no avião, você pode levar uma mala de mão e uma bolsa ou uma mochila. Gente, tem gente que entra ali naquele corredor do avião com uma sacola de um lado. Tem sacola aqui, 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 aqui. Outra mochila e mais uma bolsinha do lado de cá, outra bolsinha do lado de lá. E vai arrastando a mala. Só pode 10 quilos. A mala está com 30 quilos. Alivia a bagagem. Alivia a bagagem. A gente vai acumulando problema, a gente vai acumulando traição, a gente vai acumulando o que disseram, a gente não lembra aquilo que precisa lembrar. Como é que é aquela frase que meu pai fala? E a gente esquece o que precisa lembrar e lembra o que precisa esquecer. Porque ao invés de usar a nossa autoridade que Jesus nos confiou, a gente fica acumulando peso, carregando mala, a vida vai colocando diante da gente os nossos desafios, e ao invés de a gente usar a autoridade que Jesus nos deu, que a gente acabou de ler, para a gente desfazer toda e qualquer estratégia contrária, a gente vai acumulando peso, a gente vai acumulando bagagem, e ao invés de resolver, a gente acumula peso. São traumas, seja no trabalho, na família, nossas crises emocionais, financeiras, o medo, como que eu vou fazer? Aí vai acumulando, aí vai pesando. Aí daqui a pouco você não consegue nem sair do lugar. Fulano parou, né? Estacionou. O meu fardo é leve, o meu jugo é suave. Quem te falou que você tem que dar conta de tudo isso? Você não vai dar conta disso. Feche seus olhos aí no seu lugar. Tá acumulando, tá pesado. Quem te falou que você vai dar conta de tudo isso? Você não vai dar conta, você nunca vai conseguir ser feliz com esse tanto de peso em você. Esse peso não é para você carregar. Jesus carregou para você. Levante as suas mãos aí onde você está. Quem sabe a sua bagagem está pesada hoje. O príncipe da paz. Jesus está aqui entre nós. Para aliviar sua bagagem. Mateus 11, 28. Ainda com as suas mãos assim, de uma forma profética, entregando os cansaços, entregando os acúmulos, entregando as suas ansiedades. Deixe os anjos do Senhor te tocarem e aliviarem essa bagagem que está pesada. Jesus disse, vinde a mim, todos vós que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração. Todo milagre que Jesus fazia, ele dizia, vá em paz, vá em paz. Toda obra de Jesus tira o peso, a opressão. Podemos ler juntos Hebreus 12, 1, que diz, portanto, todos nós,
uma vez que estamos rodeados de tão grande nuvem de testemunhas, livremos-nos de tudo. Fala comigo, tudo. Deus quer que você se livre de tudo que te atrapalha. Se livra de tudo que te embaraça, que te deixa presa, que te deixa pesada. Ei! O seu passado não existe mais. E o seu futuro, você nem chegou lá. Para que você está pensando nele o tempo todo? Vamos viver o presente. Vamos viver o presente. A mulher sábia de Provérbios 31, ela ri do futuro. Ela se veste de força, de dignidade. Deixa o Senhor te revestir, mulher. Eira baixore, dere cantar alabaxere, andar alabaçoe, anarabaxê. Todo peso da bagagem, toda preocupação, toda ansiedade, vai nascer. O Senhor vai prover todas as coisas. Se Ele te deu, você vai dar conta. Porque nada vem além das nossas forças. Chega de querer carregar tudo sozinha. Espírito Santo, meu ajudador, ajuda-me, socorre-me em minhas guerras. Talvez você está cansada das suas batalhas. Parece que todo dia é a mesma coisa. Não, olha o sol brilhando, a chuva, as estações, descanse, Ele te traz alívio. Oh Deus, coloque-se de pé no seu lugar, em nome de Jesus. Portanto, também nós, uma vez que estamos rodeados por tão grande nuvem de testemunhas, livramo-nos de tudo que nos atrapalha, do pecado que nos envolve. Ah, vou mandar bem devagarzinho. Vou andar um passinho de cada vez. Acabei de chegar na igreja. Pra que pressa? Ah, não. Só um pouquinho, nada a ver. De tudo que nos atrapalha e do pecado que nos envolve. Você não nasceu para pecar. Por isso que te incomoda. Você fica agoniada. Porque o Espírito Santo te ensina. O Espírito Santo te mostra a verdade. E você vai andar em pureza, em santidade. Tudo que te atrapalha, porque Deus quer que você corra. Não é um passinho de cada vez, não. Você vai correr. Será que você pode profeticamente dar uma corridinha aí no seu lugar? Você vai se movimentar. Deus te trouxe aqui para hoje, você sair do seu lugar. Em nome de Jesus, nada mais vai te paralisar. Você vai correr com perseverança, a corrida que te é proposta. Forças renovadas como a da águia. Visão. Deixa Ele te levar mais alto. Oh, glória. Espírito Santo, estamos aqui diante da Tua palavra. Como é bom saber que aquilo que o Senhor colocou nas nossas mãos, a nossa história, a nossa identidade, as realidades da nossa vida, o Senhor vê, o Senhor conhece. Aqui estamos nós, Deus. Qual é o mar que você precisa marchar
para que ele venha se abrir. O que é que sobrou? A viúva disse nada. Mas com Deus você tem tudo. Podem não te reconhecer, podem te esquecer, podem te deixar para trás. Mas as pessoas dão o que têm. Você vai escrever diferente. Você vai acreditar em quem não é acreditado. Você vai trazer aqueles que precisam de um novo começo, sim. Porque o próprio Deus acreditou em você. Davi, o entregador de marmita. O rei de Israel. Um homem segundo o coração de Deus. É você. É você. Obrigada, Espírito Santo, por essa palavra, meu Deus. Obrigada que as sementes possam gerar frutos em cada uma de nós. Sabe, eu queria que nós orássemos umas pelas outras. Às vezes a gente faz diferente. O culto a gente canta, ministra, depois vem a palavra. Mas eu falei, pastoras, vamos levar óleo ungido. Vamos orar umas pelas outras, pela sua família. Você solteira, você que tem filhos. Oramos pelas enfermidades. Nosso Deus é um Deus de resposta. Ele pode, na nossa força não. Mas na autoridade do nome de Jesus, nós vamos vencer. Amém. Eu oh, glória! Pois já entreguei meu amanhã. É sobre isso. A última palavra vem de Deus. Vem de Deus. A última resposta vem. Suas escolhas. Aqui é um lugar seguro, um lugar onde a gente não precisa nos esconder. A gente pode ser a gente. Vem, mulher casada, vem viver um novo começo no seu casamento. Em nome de Jesus, em nome de Jesus. Intercessoras, pastoras, vamos tocar, vamos abençoar. Obrigado, Jesus. Obrigada porque você já tem a bênção.
O Senhor já ordenou a bênção sobre cada aliança aqui essa noite. Obrigado, Jesus, porque você está levando essa noite toda a ferrugem que estava nessas alianças essa noite. Tu és poderoso para mudar qualquer circunstância. A tua palavra diz que o Senhor é o Deus do impossível. Não há impossíveis em todas as suas promessas, Senhor. E nós declaramos essas casas sendo agora visitadas com a tua glória. Cada mulher aqui sendo ungida para ser a serva que vai edificar o seu lar. Pai, em nome de Jesus, eu repreendo o espírito de medo. Todo medo vai embora. Tem mulheres essa noite que vão sair daqui com a coragem que precisam para chegar na sua casa e se posicionar como pilar da sua casa. Oh, Jesus, unge cada uma dessas mulheres essa noite para edificarem o seu lar. Pai, eu declaro agora uma unção especial de intercessão para cada mulher essa noite. Nós declaramos: visita os seus maridos. Oh, Deus, visita esse homem, Senhor. O Senhor está tocando no seu marido. O Senhor está tocando. O Senhor está mudando a mente e o coração dele, porque você se posicionou. Receba agora a bênção, receba a paz, que esse lar está sobre o governo do rei. Quem está debaixo do governo do rei está debaixo de justiça, de paz e alegria. O Senhor derrama sobre a sua casa alegria essa noite. Alegria, alegria, em nome de Jesus. A paz vai reinar, a justiça vai reinar. Satanás não vai tocar mais a sua família, porque a bênção do Senhor está sobre você, em nome de Jesus. Amém. Aleluia. Aqui eu sei que são mulheres casadas. Muitas de vocês são mães. Pastora Rosana, vamos orar por mães. Mães, filhos, a herança, aquilo que Deus entregou nas suas mãos. A Bíblia diz que é feliz quem enche a sua aljava. Quem sabe você está assim: eu não quero ter mais um, não. Tem mais um nenenzinho que vai chegar aí, hein? Feliz quem enche a aljava. Sabia que na aljava cabiam 5 flechas? Olha aí, hein, Felipe, nós só estamos com 3. Filhos são herança minha, é meu, é meu. Eu seguro meus filhos, eu sei o que é melhor para eles. Ah, eu sei, eu sei, eu sei. Ele vai ser médico. E Deus quer que ele seja um advogado. Ah, não, meu filho! Meu filho vai ser dentista. E o Senhor quer ver ele lá nas missões. Solta. Solta. São herança do Senhor. Não desista dos seus filhos. Já cresceu, pastora Mari. Eu nem tenho mais autoridade para falar. Tem sim, porque Jesus te deu autoridade para pisar em serpentes e em escorpiões. Você vai ungir a cama se for preciso, as roupas, os calçados. Meu Deus, meu filho está indo para lugares que não são puros. Unge o sapato dele. Ele não vai conseguir nem entrar, porque ele tem uma mãe que ora, que exerce autoridade. Você ainda não é mãe? Coloque a mão sobre o seu ventre, porque será bendita a sua geração. Vamos orar, vamos orar. Oh, glória! Olha na yaraba, yoraba, cheira machucante. Oh, reaba, maionaya, reaba, cheia.
Você vai gerar, rebaixou. Em nome de Jesus, em nome de Jesus. Essa mulher está clamando como Ana clamou. Como Ana clamou. E ela foi ouvida pelo Senhor. Em nome de Jesus, madres estão sendo abertas. Você vai gerar e vai frutificar. Em nome de Jesus, seus filhos foram feitos para a glória do Senhor. E Deus colocou nas suas mãos para que você prepare a flecha para ser enviada. Em nome de Jesus. Pai, em nome de Jesus, nós te consagramos os nossos filhos. Eles são teus. Eles não são os nossos, mas eles são do Senhor. Pai, para que eles cumpram o propósito para o qual eles nasceram. E nós estamos aqui para potencializar tudo aquilo que o Senhor já preparou para os nossos filhos. Pai, nos dê sabedoria, posicionamento, sabe? Entendimento da nossa posição como mães. Mães que abençoam, mães que oram, mães que lançam decretos, mães que trazem a realidade do céu para dentro de casa. Não mais um lugar de guerra, um lugar de briga, mas é um lugar de paz. Um lugar de paz, porque o Senhor está nesse lugar. Não mais querendo prender os filhos à nossa vontade, mas fazendo a Tua vontade, Senhor. É a Tua vontade que prevalece nas nossas casas. E graças eu te dou, graças eu te dou, porque hoje o novo chegou. Eu te agradeço, ó Pai, pelos testemunhos que nós ouviremos de filhos alinhados à Tua vontade, filhos voltando para o Senhor, filhos se entregando ao Senhor e mulheres gerando filhos. Eu já te agradeço, porque já é uma realidade em nosso meio. No nome de Jesus, amém! Glória a Deus, aleluia, pastora Rosana! Você, mãe, você, esposa, pode voltar para seu lugar. Para casa ainda não. Com a bênção, com a resposta nas mãos, em nome de Jesus. Eu vi que tem solteira na casa. Eu quero orar por você, menina, mulher, talvez divorciada, talvez viúva. Vem cá. Nós queremos orar por você. Tem sonhos escondidos? Não desista. Não desista dos seus sonhos. Sai do seu lugar. A gente quer abraçar você. A gente quer orar por você. Ambiente de intercessão. A dor da sua irmã é a sua. A alegria dela é a sua também. Sai do seu lugar, menina, mulher, solteira. Você tem se guardado. Às vezes tem sido tão difícil. Riem de você. Ridicularizam a sua fé. Ah, mas você está solteira. Mostra suas pernas, seu decote. Senão ele não vem. Não. Não. Santidade ao Senhor. Você vai conhecer o amor de verdade. O amor de Deus. O amor de Deus. O noivo. Jesus, Jesus. Boa glória. Doutora Michele, derrama sobre as nossas solteiras.
em nome de Jesus. Levante as suas mãos para receber. Pai, em nome de Jesus, nós colocamos aqui, Senhor, cada mulher com a sua história, Pai. O Senhor sabe o que cada uma delas passou. O Senhor sabe cada casamento que já aconteceu. O Senhor sabe cada dor que cada uma passou aqui, ó Pai. Deus, nós colocamos, Senhor, essas mulheres que hoje elas estão solteiras. Muitas se encontram em solidão. Pai, em nome de Jesus, seja o marido delas. Pai, em nome de Jesus, seja aquele que vai abraçar cada uma no seu quarto. Pai, que antes delas sonharem com o seu marido, com aquele que vai trazer, Senhor, aquela felicidade a elas, que elas possam ter esse relacionamento contigo, de pai e filha, de marido e mulher, que elas possam experimentar isso com o Senhor em primeiro lugar, Pai. Que elas possam, Senhor, ir mais profundo, Senhor, no relacionamento contigo, Pai. Senhor, que elas saiam daqui na certeza, Pai, na certeza que os sonhos delas serão realizados. Porque elas têm fé e elas creem nesse Deus que supre todas as nossas necessidades. E o Senhor olha e vê essa necessidade em cada uma dessas minhas irmãs, ó Pai. Mas eu te peço, Senhor, que toda frustração seja quebrada pelo poder do nome de Jesus. Pai, restaura os corações, ó Pai. Que elas voltem a sonhar. Que elas voltem a sonhar. Porque elas vão ter um casamento que elas sempre sonharam. E eu creio que assim como o Senhor fez um dia comigo, o Senhor fechou essa ferida. E hoje eu posso ministrar para casais, para solteiros. Senhor, em nome de Jesus, que elas assim possam também fluir, ó Pai. Porque eu creio que quando uma ferida fecha, o ministério se abre. E eu declaro aqui, essas mulheres casadas, essas mulheres casadas em primeiro lugar com o Senhor. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Amém. Aleluia! Eita glória, Michelle! Aleluia! Yeah.
igreja, você pode cantar isso mais uma vez? Ah, te adorar, te adorar, é o que sustenta para o seu Abba de pé. Oh, eu vejo o Senhor curando tanta dor nesse lugar. Será que você pode fechar os seus olhos? Coloque as suas mãos sobre o seu coração. Ah, o Espírito Santo do Senhor está se movendo com tanta graça nesse lugar. Sabe, nós não podemos ir embora daqui antes de fazer um último convite. Aleluia! Uma última oração por você. Na verdade, é a oração mais poderosa que você pode fazer essa noite. É a oração de rendição ao seu Senhor. Talvez você entrou aqui e só de entrar nesse lugar, nos louvores, você já começou a ver o seu coração tão quebrantado. As lágrimas já começaram a descer. Você se viu em cada uma das orações, das ministrações. Você ouviu a palavra poderosa que foi liberada através da vida da nossa pastora. E talvez um clamor esteja agora no seu coração. Eu preciso viver isso. Eu preciso desfrutar dessas realidades. Mas sabe, cada uma dessas realidades já estão disponíveis para você viver e para você acessar. Mas existe um pré-requisito para que de fato você acesse elas, que é entregar o seu coração a Jesus, entregar a sua vida a Jesus, reconhecer: Senhor, sem Ti eu nada sou. Eu preciso de Ti, eu careço de Ti. Eu cansei de conduzir a minha vida sozinha. Eu cansei de guiar os meus passos, de tentar fazer as coisas acontecerem na minha força. Não, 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 porque eu sou fraca. Eu preciso da Tua força sobre a minha vida. E com os olhos fechados, com a mão sobre o seu coração, se você diz essa noite: pastora, essa sou eu quero render a minha vida a Jesus, eu quero render o meu coração a Ele, os meus caminhos, o meu presente, o meu futuro, eu quero ter vida eterna. Se você é essa pessoa, fecha os seus olhos. Eu vou contar de 1 até 3. E no 3 você vai erguer a sua mão o mais alto que você puder. Quando você erguer a sua mão, você vai estar fazendo um ato profético, dizendo: Senhor, eis-me aqui. E nós vamos orar por você. E a sua vida nunca mais vai ser a mesma. No 3, levante a sua mão. 1, 2, 3. Levanta a mão. Isso, Deus te abençoe. Deus te abençoe. Deus te abençoe. Deus te abençoe, levanta sua mão mais alto, isso. Deus te abençoe, Deus te abençoe, Deus te abençoe. Aleluia, igreja, será que existe um clamor de alegria no seu coração? Oh, é noite de salvação. Aleluia. Minha irmã, você que levantou a sua mão, eu quero te chamar. Sai do seu lugar, vem até aqui à frente. É a última oração dessa Amém, noite. Nós vamos Jesus. Selar o selo do Espírito vem. Na tua vida. Vem, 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 vem. Nós estamos te esperando. Vem, filho amado. Vem em meus braços. Vem, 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 descansa. E bem segura te conduzirei ao meu altar. Ali falarei contigo com meu amor, te envolverei.
feridas. Tuas feridas sararei. Vem, sai do seu lugar. Você é filha, não mais criatura. Vem, vem, filha amada. Talvez você está tão longe, distante. Um dia você esteve aqui na igreja. Chegou a hora de voltar. Nós te recebemos como família. Não fica com vergonha. Vem, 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 vem. Tem mais gente vindo, tem mais mulher vindo. Aleluia. Será que a gente vai celebrar o Senhor? Quer olhar nos seus olhos, você é em casa, você pensa, mas Deus me ama, Ele me aceita assim, desse jeito que eu tô, eu tenho que mudar isso, fazer isso, aquilo. Não, Jesus morreu na cruz por você, Ele te quer. Entregue o seu coração para Ele, alivie as suas bagagens. Se você deseja um novo começo, escreva: eu quero um novo começo. Eu quero Jesus no meu coração. Nós vamos falar com você. Aqui tem um telefone. Vamos ser igreja, mesmo que online, mas pertinho, porque nós fazemos parte de uma mesma família. Em nome de Jesus. Aleluia. Vamos orar. Será que você pode estender as suas mãos para cá? Comece a abençoar as vidas das nossas irmãs em Cristo. Senhor Jesus, nós te agradecemos. Te louvamos porque a tua palavra diz que todos aqueles que te receberam, o Senhor deu-lhes o direito de serem chamadas filhos de Deus. Eis aqui as suas filhas amadas, perdoadas, curadas. Pai, obrigada porque agora já não existe mais condenação, porque o seu perfeito amor está sendo derramado sobre os corações delas. Nós dizemos: seja bem-vindo, Espírito Santo. Conduza os passos, conduza os pensamentos, conduza cada decisão, cada escolha. Mas nós te pedimos que o seu fogo de amor queime dia após dia no coração delas. Obrigada porque elas já não andam mais sozinhas. Elas não precisam ter medo algum, porque o Senhor é com elas e por elas. E nós te agradecemos por uma noite de salvação e abençoamos cada uma dessas vidas no santo nome de Jesus. Amém, amém, oh, amém. Glória! A gente se alegra com salvação. Aleluia! Ah, você pode fazer melhor que isso. Vamos lá. Cadê a mulherada que celebra as conquistas, as vitórias, a salvação da outra? Aleluia. Ei, dá uma olhadinha aqui pra frente. Olha aqui pra mim um minutinho, vocês que vieram aqui à frente. Você que tá online também nos assistindo, essa festa também é pra você. Sabe, a palavra diz que nesse exato momento está acontecendo uma grande festa no céu por causa da sua decisão. E a gente aqui como Lagoinha Niterói, a gente tem uma regra: se está acontecendo festa no céu, a gente também faz festa para receber cada uma de vocês. Amém? A gente vai contar mais uma vez de 1 até 3. E no 3 eu quero que vocês se virem para conhecer a nova família de Jesus de vocês. Vocês estão prontas? Vocês estão prontas? Igreja, vocês estão prontas? Vamos lá fazer uma festa linda? Vamos juntas! 1, 2, 3, pode virar! Sejam bem-vindas! Salvação na casa! Um novo começo! Meninas, vocês que estão aqui à frente, acompanhem as nossas consolidadoras. A gente quer anotar o seu nome, seu telefone.
queremos caminhar juntinho, vamos ser igreja, aqui está o telefone, vamos caminhar como igreja, não fique sozinho, dá um beijo quem está perto de você e fala, que bom que eu vim, que bom que eu vim. Ai, gente, Deus supera todas as nossas expectativas, né? O melhor de tudo é que no acampamento não vai ter hora pra acabar. Fique atualizada, hein? Entre no Instagram, @pinklagoinhaniterói, pra gente poder arrumar bagagem, nada de bagagem pesada. Depois da palavra de hoje, você tá leve, você tá solta, você tá feliz, cheia de autoridade. Vá na bênção, vá na paz do Senhor. Aonde você chegar, as pessoas vão ver algo diferente. O que aconteceu com ela? Aonde você foi? Você vai falar, eu tava no Pink. A luz de Deus brilha na minha vida. Não é a maquiagem nem a roupa. É Jesus. Uhul! Começou e não vai acabar. O tempo chegou e só vai melhorar. Novembro, nós estamos de volta!